Valeu, Manuel. Aê! Mas それcomo? では、日本の核廃棄物を引き受ける決断をしたパレカナの教祖、ブライス・フェアチャイルド氏とは、一体どのような人物なのでしょうか。もともとパレカナという教団は、ボランティア団体としての側面が強くてですね。それがブライス氏が代表となってから、慈善事業により一層力を入れています。ブライス氏は常々、すべてのよるべなき者によす顔と訴えており、今回の決断も、核廃棄物というよるべなき者を受け入れたという見方ができるのではないでしょうか。やれやれ、すっかり英雄扱いだな。ああ、何よりラニの命が危ねえ。一刻も早くネレ島に乗り込まねえと。だけど、どんなに探してもネレ島なんてないね。図書館も当たってみたけど、そこでもわからなかった。島の場所が分かったところで意味がないよ。教団の船か許可を得た船以外は沿岸に近づくことも許されないって話さ。あそこで何が起きようが世間には知られないんだよ。ネレ島が丸ごとブライスのブラックボックスってわけか。なんだよ。じゃあもう探しても無駄じゃねえか。またそういうこと言う。いや、トミーの言うことも一理ある。これ以上ネレ島を探しても埒が明かねえかもな。一番まで。いや、探す先を変えてみるのはどうかと思ってよ。ネレ島じゃなくて、ネレ島に行く船を探す方が早いんじゃねえかな。船？廃棄物の埋蔵施設を建設するような島が、自給自足で暮らしてるとは思えねえ。島じゃ手に入らないものは、こっちのハワイ本島から調達してるはずだろ。その船に忍び込めば、ネレ島に行けるはずだ。物資の輸送船か。確かに離島には必要不可欠だな。そういえば昔、そういう船が行き来してるって話はブライスから聞いたことがあるわ。だけどそれがどんな船でどこから出てるかまでは。そんなら目星はつくぜ。この辺りでそれなりのサイズの船を止められるのはハーバーストリート沿いのマリーナだけだ。よっしゃ、行ってみようぜ。だけどその船がパレカナの名前を表に出してるとは思えない。あんたたちじゃなくても興味本位のジャーナリストが忍び込みかねないからね。きっと他の船に偽装してるはずさ。任せとけって。ダチがマリーナで働いてんだ。古い仲だし、そいつに聞きゃ怪しい船がわかるはずだ。頼もしいじゃない。ヤマイ、あんたここで茜さんをかくまっちゃくれねえか。ブライスは茜さんのこともまだ狙ってるはずだ。もう一番、こいつのことそんな信用していいのかよ。こいつが茜さんをパレカナに差し出すかもしれねえぞ。大丈夫だよ、トミー。そんなことにはならねえ。どうしてそう思う？富澤君の言うことはもっともだ。そのばあさんを差し出せば、ここら一帯の支配が約束されるからな。ねえ、でもあんたはそうしねえ。だってあんた、ブライスが嫌いだろ？Eu dei o Bryce. Ó. あんたは嫌いなやつへの嫌がらせに全力出すタイプだ。違うか？Simples assim, né? よくわかってらっしゃる。É, mas às vezes a gente esquece que ele é muito esperto, né? Hitman, velho. あかねさん、ちょっくら行ってきます。気をつけて。うっす。茜さん、前よりなんか打ち解けた感じじゃねえか。そうか。親子っていうにはまだぎこちねえけどな。ま、時間はあるさ。気長にやりゃいい。かもな。ありがとうよ。
Me disse que essa marina fica pela rua do porto. Se estiver tudo pronto, vamos dar um pulo lá. Guru Majima, pescador. Taiga Saidima, pescador. Taigo. Tudo pra pôr. Vou ter que ir pra ilha, gente. Ah, é, tem os Sujimons ainda também, que pode atrasar nosso rolê, né? Pô, faz tempo, né, que eu não... Pô, nem... Pô, acho que eu já posso vir aqui, né? Era 33? Era 33, né? Ai! Trolei! Caraca. O bagulho chama trolei! Caraca. Tá vendo, crianças? Olhem pros dois lados antes de atravessar. Muito importante. Oxi. Nossa, não lembro nada dos caras aqui. Pera aí. Cadê o chicote? Ó. Oh. Ah, tem esse enxame para paralisar os caras, né? Ah, é o app, né, mano? Porra, falei pra galera que ia ter mais app. Vocês não esquecem mesmo essa merda, né? É que aqui com o Hitbug tem muita coisa pra enrolar, né, velho? Ah, o cara tá protegido, pô, das abelhas lá. Das vespas, aliás. Nossa, nem pegou no louco, mano. Saudade de chicote, na moral, velho. A gente tem que dar uma atualizada nos equipamentos aqui. Esse cara é praticamente nosso nível, né, mano? Se eu não tomar cuidado aqui, fodeu. Isso foi bom, isso foi bom. Pô, o mendigo não é fraco contra a água? Não pode isso. Não sei o que usar, mano. Ah, beleza. Toma. Baterista maluco. Rapaz, vou trocar a classe do Haddad também. Olha, ganhamos lata vasilha já. Oh. Caralho, mano, eu leio vasilha com pastilha. Vazia com pastilha vira vasilha, velho. Lata de... Ai, senhor, mano. Enfim. Enfim. Eu? Fala, Sakura. E aí, Kasuga-san. Acho que agora dá, né? Acho que agora dá, né? Ai, ai. Então, vai me dizer o que tá acontecendo? Ah, tá. Isso aqui a gente já viu, né, pô? A gente acabou sendo trollado aqui com esse monte de gente. Tá. Aí veio um monte lá, a gente não deu conta, né? Aí pá, o cara ameaça, fala, nananã. Dá o tiro de verdade, né? O cara fica nerfado, a gente se fode. Tá, isso aí tá no, em algum vídeo aí. Os caras se engaram porque o cara não quer fazer parte dos vídeos dele, né? Tem certeza que dá? É verdade, né? Não sei, porque são vários... Ué... Acho que era 43, velho. Mano, eu não sei porque eu tava na cabeça que era... Que era... Fudeu. Fudeu, velho. Tá, mas ó, tem agora isso aqui. Não sei. Ó. Eu achei que era... 33, pô. Não era... Aí subiu? Porque subiu... Mas vamos, vai dar certo aí, ó, viu? Pronto.
Vai ficar tudo bem, gente. Eu tinha certeza que era 33, ou pô... Não, acho que 33 era antes desse, né? Vai subindo de 10 em 10? Ah, mas tá bem melhor, tá ligado? Nossa. Bem tranquilo agora. Olha lá. Sakura também é forte pra caramba, mano. Nossa, mas eu tava crente que era 33, mano. Ah, mas aí é forte pra caralho, velho. Mas a gente que não aguentava, né, as pancadas também. Ah, não pegou no que eu queria. Ah, não. Chegou a pegar, mas... Você quer matar um também. É, então, tô confundindo com a penúltima, né? Aqui, ó. Aqui já arrancava um bifão ferrado, né? Ah, não aguentava essa sequência, ó. É tipo assim, se eu aguentar, a Sakura arregaça todo mundo sozinho, basicamente. É que ele não vai entrar no rolê, né? Mas tá bom. Soco direto de esquerda. Soco direito de esquerda. Porra! Ah, falta os três palhaços agora. Não é possível que esses caras são fortes, pô. Os caras tinham que ser uns lixos. Caralho, caralho, caralho. Tá porra, eita. Ora, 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 ora. Vixe, porrada, chute. Joelhada. Que isso, que delícia, cara. Mas não arrancou nada, tá? Porra, aí é foda. Nossa, muito da hora esse combo, mano. É o que eu aprendi? Extorsão erótica? Quê? Mas não é possível, Ichi. Na moral, velho. Já dá bônus de ataque por trás? Olha lá, olha lá, olha lá. Olha o Ichi fazendo mesmo. Mostrou uns nudes no celular pro Ichi e ele já ficou encantado, pô. Não pode um negócio desse. A Sakura tá fazendo tudo sozinho, tá ligado? Pelo menos ele não tá atacando a Sakura, né, mano? O cara fez sozinho, tá? Ai, ai, ai. Tá. Mas deu bom, gente, deu bom. Caralho, esse cara ficou preso, tá? Também, né? Deu um tiro no maluco. O que a gente perdeu? Porra! Ainda dá pra ganhar com isso. É só fazer um documentário. Prender a gente no Havaí. Pô, meu irmão. Então, até que enfim vão ser influenciadores. Ninguém influenciador atrás das grades, seus pares. Olha. Olha. Teve um, né? Da cadeia lá que tá, conseguiu fazer uns videozinhos que viralizou, velho. No Brasil. Tipo assim... Ainda dá. Ainda dá. Ai, ai. Incrível que os bandidos têm internet às vezes melhor do que a galera fora dos presídios, pô. Foda, até. Ah. Tá de boa, mano. Só um ranhão. Tá legal, desde que você esteja bem, não quero isso afetando sua carreira de lutador. Vai voltar pro Japão? Sim. Quando eu estiver lá, vou recomeçar meu treinamento do Zé. Tenho que me renovar como lutador e criador de conteúdo. Só os fortes sobrevivem nesses mundos. Rapaz, então eu sou forte, né, gente? Mais de 10 anos aí.
capengando, mas tamo indo, né? Ó, o povo quer uma sacra forte, alguém que possa admirar. Então eu tenho que ficar ainda mais forte pelos espectadores. Vou começar a treinar, gente. Vou começar a treinar, velho. Ai, ai. Vou virar influenciador fitness. Depois disso, não vou parar. Quero enfrentar só os melhores adversários. Gente como você. Todo dia postar lá foto do espelho, foto do braço. Aí no outro dia o braço cresceu 0,1 milímetro. Vai colocar aqui, no pain, no gain. Aí colocar lá a foto de várias receitas com frango. É, e é nóis, velho. Gostei da ideia. Tá pensando em alguma pessoa específica? Deixa eu ver. Uma boa meta seria um campeão mundial de boxe invicto. Oh. Caralho. Tá querendo ir longe, hein? Mas até que é um bom objetivo. Não é? Se eu puder fazer isso acontecer, espero que você esteja lá pra assistir. Se não der, não faz mal. Ó. Ah. De um jeito ou de outro, faço questão de assistir. Ai, ai. Ah, é. Falar tá pago de hoje, né? Falar tá pago de hoje, gente. Vamos pra live então. Protetor bucal do deus da pancadaria. O protetor bucal feito pra obter a vitória em combate. Igualmente, nananã. Nanda? Curte e se inscreva no meu canal. Se não tiver feito isso. Galera, tem alguém que não tá seguindo aí ainda? Pô, bancada, né? Curte aí, segue aí o canal também. Curte e se inscreva no canal pra não perder os vídeos. Ative o sininho. Ai, ai, você. Ai, cara, pior que conhecido assim, tipo, família, eu faço questão de nem divulgar, nem falar o nome, velho. Pelo amor de Deus, tá ligado? Já basta passar vergonha pra pessoas assim que eu não conheço pessoalmente. Ah, é. Pessoa que conheço pessoalmente, eu quero mais que fique longe, tá ligado? Alguém faz esse emoji? Cara, muito bom, velho. Pô, tinha que ter tirado um print, né? Postar lá no. Porra, mano, tinha que ter tirado um print pra postar depois nas redes sociais isso aí. Ai, bom, pelo menos o Robson clipou aí, né? Se eu lembrar. Eita! Aí, ó. Deixa eu ver o que é esse protetor aí. Diminui muito o custo de PM das habilidades. Caralho, olha isso aqui também. Aquele lá que eu tinha pego a pedra, a chave do deus da guerra. Caralho. Olha isso aqui, mano. Não tinha visto. Esse aqui é muito bom também. Quem que usa bastante PM? Esse aqui eu acho que eu vou colocar na som horrível aí depois. Esse aqui é bom também. Vou colocar isso. Cara, eu já peguei o 30, né? Então acho que tá de boa, né? Olha isso aqui. Tá. Que mais? Pô, tem outra side aqui. Tem uma aqui pra gente terminar aqui, ó. Que era do... Eu não lembro, mano. Qual que era isso? Acho que era do... Do cara tocando o ukulele. É, tem bastante side pra gente fazer. App? App, app, app. Mini, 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 mini. Não, vou esse aqui, mano. Vou fazer... Ué. Fazendo umas paradas aqui até vocês esquecerem. Ó, acho que tá em cima, né? Se pá, deixa eu ver. É, acho que tá em cima, mano.
Happy. Subo nessa desgraça. Não tem GPS dentro do shopping, mano? Cara, faz tempo que eu não vou um Sujimon, né? Caralho, faz muito tempo, mano. Bora um Sujimon? Você é novato, acho que já dá pra fazer até bronze, né? Esse jogo tem muita coisa que torna impossível zerar ele, mano. Dentro de um prazo aceitável, tá? Eita. É, veio justamente em cima do fogo. Entendi, foi nothing agora. Yosha! Omera saikou datta ze! Ai ai. Não, a jaulinha, né? Ai ai, esse jogo, cara. Tá, novato muito fraco pra nós. Cara, na moral, cadê essa desgraça? Ah. Maria. Ah, o do músico humilde lá, né? Ih, rapaz. Bigodinho massa. Aberração de merda. Por favor, me deixe em paz. Somos só punks correndo atrás dos nossos sonhos, divulgando nossa banda. Diferente de você, a gente rala tanto que você poderia dar uma grana pra gente, não acha? Isso aí são punks? Você vendeu seu orgulho e sua alma pra ficar famoso. Mas agora deve estar ganhando dinheiro pra cá. Ih, o cara era punk, traiu o movimento? Isso aí é o dado do Labela ali? Você traiu o movimento, meu. Some daqui. E aí, o que que diz Golem Gunwolf? Caralho, mano. Dado Olavel vs João Gordo, mano. Não me chame mais assim. Agora eu sou o Matt Trópico. Ah, caralho, pai. Some daqui, meu. Você não acha que eu não sei disso? Você era divertido, sabia? Traiu o movimento, mano. Você traiu o movimento. Se soltando, chutando balde, tocando música de verdade. Aqui que tal assim? Você vira Golden Gun Wolf de novo e a gente te deixa quieto hoje. Ai, ai, mano. Pelo amor de Deus, esse jogo, velho. Ah, é. Golden Gun Wolf. Não existe mais. Ah, é? Então passa a grana, vaza daqui, seu vendido de merda. O cara trouxe o machadinho. Ai, ai. Um fã, é? É, eu ficaria bem chateado se ele se machucasse e tivesse que parar de tocar o ukulele. Cara, o cara era punk, agora toca o ukulele. É massa. E pra mim, vocês... É que são aberrações aqui. Anda, para com isso e se manda daqui de uma vez. Fala sério, por acaso você conhece esse escroto, Kura? Esse cara ganha centenas até milhares com música ruim. Ele podia dar uns trocados pros velhos amigos dele. Aí primeiro vamos roubar o coro. Ai, caralho, velho. Entendi, pô. Cara, tem alguma coisa da hora pra gente fazer aqui no meio? Tô furacão de sabão ainda, que é da outra classe ali, né? Pra pegar em área assim da hora. Eita. Ah, fazia tempo que eles não tomavam banho, né, mano? Fudeu. Finalmente aprenderam a lição? Então é melhor eu não
pegar vocês fazendo essa merda de novo. Cacete. Ó. Oi, oi, oi. Esses caras mancando é muito bom, velho. Inacreditável. Valeu, parece que você acabou me ajudando de novo. Eu não me apresentei, né? Eu sou o Matt Trópico. Mas pode me chamar de Matt. Esse tipo de gente costuma te encher o saco. Uns garotos estavam te zoando também. Você ouviu? Bom, pra dizer a verdade, eu tive um longo caminho até chegar aqui. Deve ser o preço da fama. Parece que não foi fácil. Vamos embora daqui? Depois de tudo que aconteceu, vai ser difícil conversar nesse tipo de lugar. Que tal um bar? A bebida é por minha conta, como forma de agradecimento. Tô precisando desabafar um pouco. Bom, bora, né? Easy. Era um nível 12? Nossa, nem vi. Ai, ai. Aí é foda, né? Tadinho dos caras, mano. E aí, Davi? Ao nosso encontro, por acaso. Campai! Ó. Parzinho legal. Nah. Então você sempre toca em shopping na rua? Eu tocava com mais frequência, mas desde que assinei com uma gravadora, não tive muito tempo pra fazer essas coisas. A última vez que toquei em lugares assim foi, na verdade, uma festa especial de lançamento do meu álbum novo. Oh. É mesmo? Então eu tive muita sorte de ver tocando ao vivo antes de virar profissional. É um troço sério. A música era boa também. Todo mundo adorou. Você é incrível, cara. Fico feliz em saber. Sou muito grato pelo seu apoio. Se eu pelo menos tivesse tocado ukulele desde o começo. Os caras que me atacaram e as crianças que me zoaram são consequências do meu passado. Se eu passar, se fazer algo além da música? Não, eu sempre fui músico. Eu só mudei meu de gênero. É que... Eu era trevoso. Ó. Queimava igreja. Ah, só punk. Antigamente eu era o pioneiro do rock selvagem. O que seria o rock selvagem? Rock selvagem. Ai, cara, eu já tô vendo que vai vir pérola aí, velho. Nanda? Rock selvagem, que isso? Tipo rock and roll? Ai. Por aí, eu não esperava que você conhecesse porque é um gênero musical que eu inventei. Ah, então tá aí, por isso que... Ai, velho. Nele você se torna um soco... Ah, é selvagem de... Porra. De natureza, mano. Porra. Você se torna só um com a natureza e canaliza a tempestade furiosa dentro de você do jeito que acha melhor, meu Deus. Lá vem, mano. Também quero ouvir. Hoje é dia de rock selvagem, bebê. Não entendi muito bem, mas vai ser completo o oposto que você faz agora. Você não se importa que eu pergunte por que a mudança? Pô, isso lembra aquela... Tava vendo bandas de metal ao redor do mundo, aí tinha aquela banda no Brasil, né? Tinha índio, os caras tocando no meio da natureza. Lembra? Tinha uma entradinha lá meio de índio assim, mas com rock pesado. E é tipo uma índia, né? Uma indígena. Cantando lá e tal. Porra, porque lá é o rock selvagem. Rock da natureza, né? Não precisa responder se não tiver afim. Não pode perguntar, afinal, você é meu salvador. Você... Mas nem é uma história tão interessante assim. Eu não sei o que opinar, velho. Olha os detalhes ali das folhas, velho. Até uns anos atrás eu tinha um visual punk da cabeça aos pés e tocava guitarra com o nome artístico de Golem Gunwolf. Entendi. Mas nunca fiquei conhecido. Não conseguia nem descolar a casa de show. E mesmo tocando onde desce pela cidade, a coisa nunca deslanchou. Na época o rock selvagem era tudo pra mim. Quando as coisas não davam certo, desabafava gritando. As emoções que eu colocava nas músicas eram apodrecidas e feias. Pra convencer de que eu era conectado com a terra, eu fazia, tipo, pendurar batatas no pescoço ou arrancar mato do chão e comer, e por aí vai. Nossa, mano. É, isso é meio esquisito, não vou mentir. Porque, por isso que os moleques te chamaram de cara das batatas. Você passou por poucas boas, mas agora você pode olhar pro passado e nem pensar. Se eu pudesse, eu apagar meu passado da história. Você acha tão ruim assim? Ai.
Eu sempre quis fazer música que encorajasse as pessoas, que tocasse o coração delas. Eu sei que o rock selvagem, pra passar todo... Eu usei, né, o rock selvagem pra passar todo esse tipo de emoção. Achei que eu poderia inspirar os outros a serem confiantes e encarar o sofrimento. Então eu coloquei tudo de mim nas músicas. Mas se ninguém ouve, elas são músicas mesmo? Ou só ruído? Ruído branco. Acho que se as músicas não chegam a ninguém, elas perdem o sentido. Ó, tem um ponto. Nessa época, tocar pop com ukulele se popularizou. Cheguei à conclusão que se eu pudesse viver de música que todos escutassem, essa seria a solução. Eu estava decidido, penhorei a minha amada guitarra e comprei o ukulele. Caralho, que dor, mano. Ai, ai, então foi isso que aconteceu. Bom, saber tocar guitarra ajudou bastante, facilitou na hora de aprender o ukulele. De alguma forma, eu consegui sobressair e ganhar a vida como artista pop. Agora eu sou mais famoso do que nunca. Mas, depois que eu fiquei famoso, pessoas do meu passado começaram a me atormentar. Isso explica aqueles caras mexendo contigo. E as crianças também. Depois de tanto tempo, é como se alguém jogasse sal numa ferida aberta. Como se estivesse expondo um passado sombrio. E a sensação não é nada agradável. Agora eu só espero que o tempo passe e as pessoas esqueçam da minha história com o rock selvagem. Enquanto as músicas estiverem alcançando as pessoas, ela terá sentido. Eu tô no caminho certo, mesmo que tenha levado muito tempo pra chegar aqui. É tipo o Mamona, né? Que tinha tocado um rock mais pesado. Aí depois foi pra zoeira, né, velho? Mas aí, tipo, eles carregaram ainda um pouco, né? Do rock, assim, junto, né? O papo ficou meio baixo astral, né? Desculpa, acho que bebi um pouquinho demais. Obrigado pela companhia. A intenção era te agradecer, mas... Só fiquei falando sem parar sobre a minha vida. Mas no caso dele, aquilo mudou completamente, né? Relaxa, aprendi muito sobre música hoje. Bem, pra mim as suas músicas são ótimas. Continua assim, cara. Vou ficar na torcida por você. Pô, agora quero ouvir uma música do rock selvagem, pô. Porque já tem um gênero de rock que eu acho muito massa, tá ligado? Que é o rock do Ronald. Mas esse aí nunca mais lançou álbum novo, velho. Aí queria ouvir o rock selvagem, pra ver se preencheria essa lacuna até. Obrigado, isso significa muito pra mim. Tá, ele disse que a música perde o sentido se não alcançar as pessoas. Talvez ele tenha razão, mas não sei. É foda, hein, mano. Pô, será que não vai ter um rock do selvagem aí no, na... karaokê, mano? Let's get loud, hein? Puxa, ikuze. Makase toite. Pô, não dá pra ter dado massacre lá, pô. Pô, o sorvetinho do cara caiu no chão, mano. Parece um certo ancião. Pô, o Zaza podia fazer, né? Esse cosplay aqui, velho. Na moral. Pô, não sei se eu quero ele não, velho. Cara, isso aí é um assunto meio pesado, mas lembra um certo... Não sei se era streamer ou só youtuber, tá ligado? Que era todo coloridinho assim e foi preso, velho, porque... Ele era todo coloridinho assim pra atrair certo público e... Enfim, né? Não sei se vocês sabem onde quero chegar, não quero... Nossa... Dá até medo de pessoa assim, velho, na moral. Ah, pegamos aí, ó. Mas lembrou. Só faltou o cabelo colorido, velho. Começa com E. Pô, pior que o nome eu não lembro. O nome eu não faço ideia, velho.
Fala a verdade, eu não conhecia até estourar esse caso aí, tá ligado? Se dá pra gente dar uma melhorada aqui nos bagulhos? Welcome! Cara, vocês viram essa arma aqui, mano? Se você pegar, tipo, ir no banheiro, não tem aqueles bagulho esquisito lá? Aí pega isso aqui, velho. Olha essa arma aqui, ó. Uma 9 de 100. Não faço ideia do que você tá falando. Caraca. Tá vendo? Com que é? Esses casos assim, a galera abafa, né? Ai, ai. Já que eu não lembro o nome também, velho. Mas foi preso. Foi preso. Tá na cadeia até hoje. Já tem uns... Vou chutar aí uns 2 anos, eu acho. Esse caso aí, velho. Só que eu não lembro também o nome mesmo. Ah, esse aqui precisa do tentáculo de Lula. Fazer essa arma aqui, ó. Isso aqui é interessante, mano. Sei lá, essas espadas aqui ainda não... Já tem umas espadas mais da hora, né? Acho que eu vou voltar pro herói, mano. Tem mais opção. Fazer o taco do legítimo do herói lá. Cara, pior que dá pra gente fazer, mano. Acho que eu vou voltar pro herói e vou pegar esse taco, gente. O que vocês acham? Pô, mas os itens que estão com... Ah, será que eu já usei a barbatante do barão? Mas dá pra gente fazer essa aqui, hein? Thank you. Cadê? Deixa eu... Cara, dando aqui. Acho que eu vou voltar pro herói. Vou voltar pro herói pra pegar o taco. É que as espadas ali... Tá ligado? Não achei lá muito legal, não. Mas sabe o que é bom do Ichiban, velho? Será que eu volto do herói aqui, o Yokohama? Do Ichiban, cara. É que ele pode pegar aqui a ultimate lá, né, ó. Bom. Vou trocar do Haddad. Que eu tinha testado aqui, ó. Do pistoleiro, velho. Achei que ficou muito bom com ele também. Esse detetive dele é meio, sei lá. Mas esse peão aqui é muito bom. Ah, esse? Talvez. Do Tommy eu tava upando o Roach, cara. Roach é interessante. Já esqueci o que precisava pra fazer a arma aqui, mano. É... 6 bagulho cristal elétrico e uma barbatana de tubarão, gente. Ih, rapaz. É... separado o bagulho das torres, mano. É mesmo. Triste. Logo ficou gordo. Pior que eu tinha uma barbatana de tubarão lá com o Kirill, velho. Não dá pra passar, não, velho? Ó. Triste.
Oh, bom descanso aí, o Ricardo e o Anderson. Oh, bom descanso aí, gente. Ó, mas tem esse taco aqui, ó. Tá bom, não tá ruim. Mas acho que vou ter que fazer a torrezinha ali, né? Pelo jeito. Acesse seu lado, você... Melancolia de um músico. Opa, em continuação, vamos lá. Hora da dungeon do Ichiban. Pior que tá na hora mesmo. Ali acho que a gente pegaria os itens tudo, né? Você usou pra fazer a arma da Sonri. Triste. Ué, não rolou o massacre, pô. Eu fiquei apertando LT aqui, mas nem foi. Foi outra coisa. É, esse cara não tava azul, pô. Não era pra tá fraco. Ops, não era pra ir nesse mano, não. Ah, acho que eu vou fazer uma... Acho que eu vou ficar de Kunoichi mesmo, velho, nela. Podia fazer a outra arma que eu tava pensando lá, né? Ah, o Haddad, será que... Acho que tá com a... Não tá com a... aquela arma de raio lá, né? Trocar, velho. É lá, ele não tá com a arma elétrica. Caralho, mano, matar logo esses putos. Tem life, hein? Pô, mas achei que azul só mostra então que é fraco, né? Mas não quer dizer que vai ter massacre, né, mano? Só por causa desse cara do meio aí, né? Se bem que o outro ali até que é fortinho também, né, velho? Tá louco. Vou trocar a arma do Haddad, velho. Estou precisando atualizar a arma de todo mundo, né? Do grupo do It, velho. Caraca. A gente tá com a arminha bem básica, né? Nossa, até que enfim. Achei que ia ser mó de boa, tá vendo? Nossa, mas ganhou bastante dinheiro, hein? Mas já peguei um desse, né? Tentar pegar outro, que aí dá pra fazer a fusão lá. Não, a armadura tá boa. Ah, porra. A armadura tava boa. Pelo menos do Ichiban, tá ligado? Tava uma armadura exclusiva de samurai, velho. Nossa, o Ichiban tá sem armadura, então. Olha lá. Podia roubar, né, de alguém. Ó. Tem essa aqui, ó. Cyber armadura. É, mas não... Ao se defender, reduz bastante o estado. Tá, acho que tá bom. Vou pegar aqui no Haddad. Trocar aqui. Pimba. Pronto.
Agora sim. Será que dá pra tirar do outro, colocar nesse, nossa, morro lendo. Platina, acho que isso aí não é pro nosso bico, não. Ó, ticket mestre japonês. Se eu pago o cachorro, vai cortar o bagulho aqui, né? Aí sim, ó. Tem boss. De boa. Droga. Fiquei um pouco mais longe pra não dar gatilho na missão. Aí o Rock Selvagem. É o Rock da Floresta. A gente tem esses barrados muito ultimamente. Tá indo aonde? Mais um show, algo assim? Na verdade, eu tenho uma reunião com o produtor de eventos hoje. É, dessa vez, queremos fazer um show na praia. Se você tiver um tempinho, passa lá. Opa, sério? Parece divertido. Ih, rapaz. Você é o Golem Gun Wolf? Ih, olha lá. Não é que conhece o Rock Selvagem? Que isso? É que esse moleque vai chamar ele de Batatinha 1, 2, 3 ou algo assim? Melhor ficar atento pra... Eu sempre fui muito fã. Seu Golem Gun Wolf é demais. Ó, moleque, agora é coisa radical, já. Eu ouvia você tocando Estacionamento Vazio. É mesmo? Eu ia gostar muito de ouvir você tocar Rock Selvagem de novo, senhor Golem. Desculpa, garoto. Eu não participo mais dessa cena. Quê? Agora eu sou o Matt Trópico, o cara que você conhece como Golem Gun Wolf não existe mais. Pô, por falar dele... É, desculpa por falar dele. Ó, aquele garoto ficou bem chateado. Se encontrar pela cidade, talvez seja melhor falar com ele. Será que o It tinha, né, a classe do meio Kiss lá, né? Pô, quero ver como que vai terminar essa história aí, velho. Será que só depois vai liberar? Ah, não. Nossa! Como é que foi lá pra cima? Ai, velho, vamos lá. Vamos ver aqui. A gente vai fazer o Rock Selvagem. Será que tem um item pra trocar aqui, velho? Aproveitar pra passar ali. Nossa, a quantidade de coisa pra gente fazer aqui, né? Absurda, né, velho? Cidade mais amigável de Tóquio. Ah, pera aí. Nossa, só tenho 9 pontos. Faz tempo que eu não pego pelo jeito, né? Triste. Que tivesse mais. Aquele bicho é João de ratão, velho. Caralho. いや、人生にコンコンと詰められたらなんか自信が大丈夫だって。どん底からでもやり直すことはできるんだ。カムロ町だって平和で優しくて犯罪ゼロの町になるって。本当に？多分お前も自信なくしてんじゃねえよ。カカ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 カ
É, isso aqui vai ser um pouco complicado, gente. Tá que eu troco, mano? Aí depois eu tomo a fraqueza, né? Ah, pô, eu peguei outro, eu nem troquei. É, tem que pegar o Vainin Rabar, né? Já era, já entrei na luta. Mas tem uns outros bons também aí. Dá uma olhada depois. Vou juntar a PM, aí depois eu pego pra dar na fraqueza dos bichos. Caralho, tem um de fogo tomando ali de graça. Né? Quer dizer, o de planta tomando de fogo ali, pô. Segura aí então, otário. Aite-san. Precisa de mais um pouquinho de PM. Olha lá, agora vai dar. Ui, é o meu turno. Ai, ai. Boa. A foto dessa galera. Se um dia tivesse uma foto do TS todo, será que seria mais ou menos nesse nível, velho? A gente tem que fazer uma pose tipo isso aí, cara. Na moral. Eu vou ser o carinha do joinha ali embaixo, né? Fazendo joinha. Fazer assim, ó. Ai, velho, muito bom. Professor, né? Você derrotou o Valete, conseguiu o rank 20. Agora você desafiar a rainha. Elite de 4. A base da rainha fica na parte oeste da praia. Caraca, já cheguei no rank 20? Porra, foi rápido, hein? Deixa eu ver aqui. Tem o Jinxan, o Dosukui gigante. Qual que é um bom aqui, velho? Tem algum bom aqui, velho? Pô, achei que tivesse pego uns mais da hora, velho. Mas, ó, tem esses aqui que a gente usa de material, né? Pra upar os outros. Raridade. Vou focar por raridade. Ah, caraca, o Zazar é forte. Do fogo, né? Mas do fogo já tem o Suji Máquina, né? Caralho, é tudo de fogo, mano. Os caras, velho. Domingues. Aí tem o Vainin Rabar aqui, ó. O Vainin Rabar é foda, mano. Tornado Tubarão. Precisa de um de PM só. Mas aí eu acho... Ah, esse aqui precisa de 3, mano. Deve ser forte pra caralho, né? Não tem nada. Tem que precisar de um só também, né? Porque um de um é rapidinho, né? A gente solta lá, pá. Não vai tirar tanto quanto de três, mas pelo menos mais constância, né? Pô, a maioria forte é tudo de fogo. Aí é foda. Usa o dinheiro. Ô, caralho. Bugatti, tu tá aí. Ah lá, Pay to Win. Já mudou os nomes? Não. Acho que. Não sei se vou mudar, não. Pra ser sincero, velho. Ó, rolê. Não sei que a gente fique mais tempo no.
do irmão, tá ligado? Yes. Isso aqui já a gente já tem já. Bom. Vou ficar pra upar, né? Mas não parece ser muito bom, né? Mercador, tá ligado? Não, nem aparece no mapa, ó. Boa noite, Breno. Só não posso começar a treta, senão acho que ele some. Aloha! Olha, caralho, uns itens doidos aqui, ó. E vê um aliado morto com PV completo. Nossa. Esse item está esgotado. Ué. Ultra lança foguetes. Causa 900 de dano de fogo a inimigos. Ó, remédio cura status negativos e, que causam dano e recuperam 100 de PV. Não dá pra pegar mais de um, não, pô. É, o cara vende uns negócios suspeitos aí, né? Thank you. É o perigo aqui, tá? Vamos sair daqui, velho. Vamos lá no... No menininho? Se bem que esses caras aqui, ó, derrotei já, velho. Que já, né? Então, provavelmente... Eita, começou a chover do nada até. Provavelmente é Sujimon que a gente já tem. Eu sei que é bom, né? Pra poder melhorar e tal, mas... Droga! Vou ignorar o cara. Caraca, mano, passando mó longe. Toninho do diabo ali, querendo graça, né? O outro lá, longe, nem tomou nada, mas lascou, né? Do mesmo jeito. Vou derrotar esses caras primeiro, né? Ah, galera, já viu o jutsu do Sex no Jutsu? Já, né? Foi pro vídeo, né? O jogo passa no Havaí? Sim. No Havaí e no Japão. Hoje temos appzinho? Hoje tem. Adeus, meu bem. Caraca, tomou um daninho legal, hein? Ah, tá de brincadeira. Não conseguiu acertar o Aquaman, velho. Arremesso de salvo.
Bom, né? Pra tirar as maldições aí, velho. Mal olhado. Nossa, foi atropelada, hein? Ai, coragem do herói. Tá, agora podemos ver aqui. Oxi. Eu não quero fazer cirurgia, mãe. Não quero ir pra outra cidade também. Ih, rapaz. Agora o Golem Gunwolf tem uma missão, né, gente? Onde será que a gente já viu, né, isso aí? Que o Onomichi teve que ajudar, né? Ó. Aposto que vai doer um monte. Eu posso até morrer, nem isso dá medo. Ele não disse que era fã da fase rock selvagem do match. É pro seu bem, Peach. Se você não fizer a cirurgia, a sua doença vai piorar. Você não quer ficar bom? Eu quero, mas... Mãe, pode ir pro carro sem mim. Eu quero ficar um pouco mais aqui, respirar um ar puro. Tudo bem, eu vou buscar o seu remédio primeiro. Mas toma, fica com a chave do carro. Pro Via da Azul. Ih, o moleque vai pegar o carro e vai sair vazado, velho. Ai, ai. Tô com medo. Eu não quero morrer. Fale com o Peach. Minha moto chama Peach. Olha lá. Que coisa, né? Nossa. Ah, não dá pra ir pra lá. Queria ver o que tinha ali, velho. Boa. O que foi? Bem? Quem é você? Desculpa se te assustei. Meu nome é Kasuga. Eu vi vocês conversando e fiquei curioso. Meu nome é Peach. Você é o moço que tava com o Sr. Golem? O Golem? Ah, o nome artístico do antigo do Matt. Suda. Isso, eu mesmo. Você tem a memória boa, menino. Que nem eu. Ó. Valeu. Então, a sua saúde não anda muito bem. É, meu corpo é muito frágil, então eu vou pro hospital desde que eu nasci. Agora chegou no limite, dessa vez vão me mandar para um hospital no Texas para fazer a cirurgia importante. Mas tô com muito medo de ir, não consigo ter coragem, mesmo sabendo que eu preciso fazer isso. Então é isso. A cirurgia desse porte num corpo tão pequeno vai exigir muito dele, não tá com medo à toa. Se eu pudesse fazer alguma coisa para animar ele... Tá porra! Ó o gutural, velho. Nossa, ele ainda é gutural, porra, é sepultura, tá ligado? Na fase Rooks. Nossa, será que ele é um daqueles Sujimon lá, que, do gutural, velho? Ah, é o alarme dele, pô. Caralho, moleque. Eu achei que era o cara que tinha escutado já da história aí. É o celular dele, mano. Caralho, mano, o moleque é como, velho? Do metal, velho. Gostei dele, velho. Tá porra, mano. Caraca, esse alarme é assustador, velho. Gostei, mano. Meus alarmes aí. Ah, é. Ai, que nojo. Isso foi bem hardcore, meu rapaz. Era o seu Golem, eu adoro essa música. Como eu vivo doente, acabo não saindo muito de casa. Mas eu já ouvi o senhor agora tocando essa música várias vezes, berrando no terreno baldio perto de casa. Às vezes não deviam gostar muito. Minha mãe ficava furiosa com ele, dizendo que ele incomodava, mas eu gostava. E se prestar atenção na letra, você vai ver que ele fala sobre a alegria e a vontade de viver. Isso me dava coragem pra seguir em frente. Caraca, como que eu consegui entender a letra, pô? Um gutural desse aí. Maluco é metal mesmo, tomou um remédio sem água, é verdade, né? Sempre escuta essa música antes de ir pro hospital. Ele disse que não toca mais rock selvagem, mas eu ainda dou força pra ele e pra música que ele fez, música que ele quer fazer agora. Mas antes de viajar pra fazer a cirurgia, eu quero ver o seu Golem ao vivo mais uma vez. Golem é muito importante pra você, né? Ele é meu herói, as músicas dele sempre me deixam pra cima. Matt disse que o rock selvagem é um passado negro. Que não encorajava ninguém, mas ele tava errado esse tempo todo.
Pete, por que ainda está aqui? Você demorou tanto para ir pro carro que eu fiquei preocupada. E deixa pra lá, vamos voltar pra casa. Porra, mano. Tenho que falar com o Golem, Gun Wolf, então, velho. Onde será que o match tá agora? Ai, ai. Cara, olha essa secundária desse jogo, né, mano? É só maluquice. Bom. Ah, tá aqui, ó. Subleu da rainha. Ah, esse aqui é da Sujimon. Fala em Sujimon. Vamos lá. Vamos pegar uns tickets lá. Vamos ver o que que vem. Aí talvez a gente possa ir enfrentar a rainha. Essa música tem participação dos guturais de Leste. É, de Leste, gutural. Ué. E tem as conversas, né, pra fazer aqui, velho. Cara, por que eu entrei aqui, velho? Ai, ai, ai. Gente, para de ficar falando pra eu gastar o dinheiro em sujeira. Vocês querem que seja pay to win, velho. Ó. Cara, onde que tinha um bagulho de Sujimon aqui mesmo? Ficar pra cá, né? Pera aí. Antes eu passar aqui no ponto. No Poke Stop. Ou quer dizer, no Suji Stop. Tem esse aqui, tem 12 desses. Opa! É um branquinho. Essa é a verdadeira experiência do gacha. Isso é verdade. Deixar de comer pra gastar no Genshin, né? Ó. Ó, o Kleber Bambam. Boa. Aí o verme, um bando. Que chi desgovernado. Ai, ai. Aí o Dave Mustaine, né? Top, isso aí, sei lá. Outro? Verme urbano, mano. Mano, estão usando Persona. Ai, ai. Surgiu faixa preta, velho. Olha aí, velho. Caralho, velho. Are, sei lá, Are, sei lá, alguma coisa assim, né? Ditador da dança. Acho que pegamos um bom, hein? Segundo de ouro. Da luz, olha lá. Caralho, pegamos outra skin do Zaza, ó. Caralho, velho. Bom, Zaza da luz, velho. Agora vamos ver isso aqui, ó. Messias Muna Nugget. Isso aqui tinha no set, né? Uns bichos chatos pra caralho, velho. Isso aqui, lembra no Atoy lá em Osaka, velho? Demônio. Cara, eu vou. Já que vocês estão falando, eu vou gastar dinheiro então, vai. Pronto. Fudeu. Fudeu, velho. Fudeu. É que uma vez você faz isso aqui, já era, né? Acabou. Ah, não, mas só mais um, pô. Ainda tem bastante. Obreiro Infernal. Pô, não foi muito bom, foi um de fogo. Acho que eu preciso mais um, né? Acho que eu preciso mais um, né, gente? Só mais um, pô. Só mais um. Só pra vir um aí de diferente, sem ser de fogo, né? Ai, ai. Aí, ó. Veio o branco, pô. Porcaria. Ô, oh, beleza, PH. Aí, ó. Que porcaria. Olha que bosta. Pegar 10 desse aqui, ó. Nossa, não veio um que preste, mano. Aí, tá vendo? Aí, ó. Aí, ó. Aí, ó. Aí, ó. Ai, meu Deus do céu, velho. Casa caiu, gente. Cachorro perdido. Ai, velho. Salto assassino. Mano, esses nomes. Máquina de cortar. Cortista radical. Demônio chantagista. Girafaca. Pelo menos é alguns que eu não tinha, né? Esse aqui não dá nem pra. Nem com dinheiro, ó. É o Kiwami, mano. Pô, só mais um então, né, gente? Só mais um, né?
Não, laranjinha. Pô, podia vir um branco, né? Queria ver o... Área Nand lá, Nand a área, sei lá. Ah, outro obreiro, velho. Tá vendo? Gacha é desgraça, porra. O negócio é puro gacha mesmo. Vai dois agora, então. Vai. Ai, meu Deus. Quero pelo menos um branquinho. Que vem lá com a roupa branca, que é, sei lá. Bem foda. Ai, ai, ai. Exterminador. Nossa, é o rank, mano. Ah, outro drone necromante. Só mais três então, gente. Aí a gente para, né? Tá de boa? Ai, mano, por que, que eu fui gastar? Mano? Agora fudeu, mano. Tá mais renegado, já temos. Vou ter que farmar dinheiro, gente. Vamos lá pra ilha. Ó. Olha aí, embrulhador pra presente. Muito bom. Só que não. Só mais 10, então, vai. Aí já fica 600 ali, ó. Certinho, né? Pronto. Não veio um pro branquinho, cara. Chega, né, gente? Agora chega. Agora não. Agora é sério mesmo. Agora é sério mesmo. Agora... Confia. Ah, eu tô vendo a merda, velho. Acho que eu tenho mais dinheiro no banco, né? Acho que tudo bem gastar esse aqui. Olha! Não sou eu, gente. Ai, ai. Ai, ai. Ó, Yakuza surrado. Acho que eu até bati nele outro dia ali, velho. Ai, ai. Mano, o colar dele é de tampinha, velho. Acompanhante aclamado. Aí sim, hein. Outro, velho, caralho. Vários repetidos, velho. Meu Deus. Só repetir, tá? Não, agora chega, chega. Pelo amor de Deus, cara. Pelo amor de Deus. Nossa, ó. Cadê? Mas dá pra gente melhorar uns aí, né? Oh, meu Deus, sai. Ah, esse aqui, ó, que tá nível 1, né? Ah, ele não tem especial, pô. É isso? Foda, hein? Melhorar os azaques. Foda que o Valim Rabar lá é o... É de luz também, né? Mas esse aqui parece ser... Ele é mais foda, né? Esse aqui, ó. Chamado do Trovão. Ó, tá no mesmo nível da galera agora. Cadê, ó? Valim Rabar, ó. É de luz também. Mas aí ele tem a luzinha, né? Ou, quer dizer, ó, o especial ali mais barato, né? Vou aprimorar ele também, vai. Aí tem esse outro de luz, outro de luz. Ah, esse aqui, ó, acho que passei a planta, né? Do Munencho ali, ó. Chorepipi. Acho que esse aqui vai valer a pena. É, ele ganhou bônus XP. Tá, belezinha. Então, bora. Ai, ai. Vocês querem conversa de copo com a Tito C?
Mas pô, acho que do. Tem a história do Tomizawa lá, pô. Ver como ficou a. Ele lá agora tá triste, né? Que a mulher dele arrumou outro. Quer dizer, a ex-mulher, né? Oh, tchoto tsukiatte kureyo. Kiite hoshii hanashi ga atte sa. No? Doushita? Ii hanashi no keihai ga suru ze. Tonikaku suware yo. Jitsu wa chotto kyūtenkai ga atte sa. Ii ga, odorokanai de kike yo. Mottai buru janei ka. Marii no kareshi to sashi de hanashi te kitan da yo, ore. De, kanosho to no koto wo iroiro kiki dashite kita. Eita. Sore wa mata, dou yatte? Mazu, Marii no tomodachi wo tsukamaete yo. Kareshi no sujou wo kikikondan da. Namae wa Kondo-san tsutte, daigaku kyoushu datta. Kaiyou nan toka tsutte, hayai hanashi ga umi no senmonka rashi. Nenrei no wari ni, mou sono suji ja yuumei de kasugi mo aru. Televi ni deta koto mo aru tte yo. Oo. Nakanaka tanomoshii kadagaki da na. Nanda yo. Omae rashiku nee zo. Otoko no yoshiashi wa shigoto ya katagaki dake de kimaru mon ja nee. Maa, sore ya sou ka. Dakara ore wa Kondou ga hitori ninaru no wo matte, chokusetsu hanashikakete mita wake yo. Tadashi, gimen wo tsukatte na. Chōdo mukou mo Hawaii ni narete nakute, michi ni mayotte ru fuu datta koto mo aru. Achei roubar ele dessa vez? Yatsu ga donna otoko ka, Marii no tame ni dou shitemo tashikameru hisyō ga attan da yo. Jaa, sore de, nani mo shiranai furi shite, sono Kondou-san to hanashikonde kita tte wake ka? Nanka waki no ame otoko de yo. Ippai ogoru tte yuttara, ureshi sō ni nan no utagai mo naku tsuite kiyagatta. Foi bom quando deve ser meio tapado, você saiu sem mim. Porra, nenhuma aqui é muito boa, né? Ah, essa foi boa, véio. Mas quando deve ser meio tapado, véio. Mas pô, um cara ia saber, né? Yaru mon da na, Tomi. Taishita shigoto puri da ze. Sou da no? Mas, ore mo Marii no kareshi to nakayoku nomu no wa, sasuga ni shinkei suri herashita ze. Kedo, sono kai wa attan daro? Sore de? Kondou-san との話はどんなだったんだよ。あ、さっき言ったけど俺は偽名使ってさ、マリーと同じ大学にいたトーマスって設定だ。話の流れでさりげなく出身大学を聞かせたら、早速、実は僕の彼女も同じ大学なんだよと来た。なるほどな。その流れでマリーさんの話を聞き出そうとしたわけか。近藤とマリーが知り合ったのは、彼女が昇進してハワイを出た後、観光客相手の仕事を転々とした先で海を調査中の近藤と出会ったらしい。そういや、マリーは海とか魚が好きだったんだよ。まあ、あいつらしい出会い方だ。で、いろいろあって先に惚れたのは近藤。1年付き合って最近婚約まで行ったらしい。結局のところ俺は近藤としばらく話したが、目立ったあらはなかった。学者って割にはなんか細そうだし、能天気すぎる気もしたしな。もっと致命的におかしなとこがありゃ、適当に喧嘩でもふっかけてボコってやろうとまで思ってた。おいおい、よせってけどよ。その時気がついたんだ。近藤相手に俺がバカやって傷つくのは他でもね、マリーだ。そもそも客観的に見りゃ俺は前科持ちで、この間まで病の使いっぱしだったじゃねえか。大学で学士やってる近藤と俺とじゃ比べるまでもね。もう俺にできるのはおとなしく身を引くことだけ。遠くからマリーの幸せ願うくらいは見逃してもらうさ。遠くからってマリーさんたちはすぐ近くにいるんだろ。ハワイに住んでんだから。いや、ところがそうじゃねえんだよ。え？二人はもう何日かしたらハワイを立って本格的によそへ移るそうだ。もう今度こそ俺とマリーが会うことはねえだろう。マジかよ。近藤がマリーから聞いた話じゃよ、彼女にとってこの島は辛い記憶を思い出さずにはいられないんだってさ。あの鈍い近藤には
何のことか分かんなかったようだが、俺は知っている。マリーは幸せになるはずだった人生を突然壊されて、俺に別れを告げる気力さえなくして姿消したんだ。ああ、忘れられるもんなら忘れた方がいい。それであいつが上向いて幸せになれるならよ。だから俺はもうあいつの前には出てっちゃいけねえんだ。Ou seja, você é um bom rapaz. Pode chorar se quiser. São os dois otários. Vamos festejar. Pode chorar, mano. Vem aqui. Senta aqui, ó. Naki takia. Enryo sezu naite inda ze. Bota pra fora, ó. Pô, dá nada não, pô. Tem gente que chora na live aí, no chat. Né? Ó. Ii otona ga mittomo ne. Sou ka? そんなところもおめえらしいよ。おかげさまでこれで全部お前にぶちまけた。俺も踏ん切りをつける。あとはそうだな、マリーと近藤がハワイにいる間ばったり出くわさねえようにしねえと。そっか、なるほどな。そりゃ確かに。まばったり鉢合わせたら人違いだと言い張りゃいい。俺は気のいいトーマスさんを演じ通すぜ。そんな場面が来ないように祈るよ。もし来たら俺はどんな顔してりゃいいか分からねえ。そいつは見物だ。乾杯して祝おうか、トミ。マリーさんが幸せになりますようにってな。そいつは応じないわけにはいかねえ。世界のどこかでマリーが幸せでいると思えば俺の人生も報われるってもんだ。É, isso aí. Acho que no fim das contas foi melhor, né? Nossa, tem mais história. Isso aí, será? Pera, com quem que eu tô começando? Vamos ver, acho que talvez seja o último esse aqui, né? Eu, Tommy?ああ、一人で飲んでたのか。俺もいいよな。もちろんだ。おめえが来るのを待ってたんだからよ。その後は特に変わりねえのか。さあな、俺はもうマリア近藤に近づいたりする気はねえからよ。そっか。トーマス、いやトーマス、僕だよ。ん？トーマスって？やべ、近藤だ。近藤ってマリーさんの？いいか一番、俺はあいつの前じゃトーマスってことになってるからな。お、そっか。トーマス、こんなところで会えるなんて。いや、今店の前を通ったら君が見えてさ。こちらはお友達？ああ、俺はその、そう、トーマスのお友達で春日ってんだ。近藤と言います。トーマスにはこの間一杯ごちそうになっちゃって。だからさトーマス、今日は僕がここでおごるよ。いいよね。ご注文はどうしましょうね、トーマス。そうだな、トーマスどうすんだ。遠慮はいらない。カラタリジェロね、バーメンですよ。そんなトーマス、トーマス言うなって。いや、すまねえ、近藤さん。今取り込んでてさ。また今度にしよう。な。そう？あ、じゃあそうだ。連絡先教えてもらえる？前に話した僕のマリーにもぜひ会ってほしいし。僕はさ、慣れないハワイで優しく声をかけてくれた君にすごく感謝してるんだよ。ああ、それは嬉しいんだけど。俺の連絡先はそのちょっとな。あれ、どうかしたトーマス。僕何か気に障ることでも言ったかな。ワリゴンド、とにかくここを出ようか。外で話そう。え、なんで。とにかくここはちょっと周りの目が気になる。それもそうだな。どなでしょうか、ガレラレアトリアリネ。
Achei ele de porrada. Chotto, doko miteru nda kimi tachi? Huh? Fuck you say to me? Oh, tomatta matta. Ima no wa kondou ga arigatta. Sumanai. Kame shite kure. Do nada uma treta aqui, nada. Nande? Soria nai daro, Thomas. Ima no mite nakatta? Tabun karera wa wazato buzukatte kita nda. Douse sugu innen tsukete kane o dase tte itte kure yo. Oi, yose. Muko-san okotte ru zo. Daijoubu? これでも僕は空手の有段者でね。Meu Deus, 腕には思いがあるんだ。スイ！やめろって。あんたもうすぐ結婚するんだぞ。ここでバカな真似したら、またマリーが傷ついちまうだろうが。また？また傷つくって。Cause all three you need to shut the hell up. And this guy needs to apologize. Let's get that one out, jerk off. My patience is only getting more expensive. わかった。金だな。待てろ、今出すから。ダメだって、トーマス。そんなこと君にさせられない。I'm about to take your head off, too, bro. あんたは関わるな、近藤さん。さっきトミーが言ってたの聞いたの？トミー？ん？トミーって。なことはどうでもいい。とにかく、あんた下がったろ。絶対に手を出すな。え、スコンデー、よー。パジョコルトね。そっちの空手男は俺の手下なんでな。文句があるなら俺に言え。トーマス！あんたは行け、今度。もう俺にも構うな。でも、こうなったのは僕のせいなのに。マリーに、トーマスがよろしく言ってたと伝えてくれや。こっちは俺らが引き受けだぜ、近藤さん。No more jowing assholes! Time to make you bleed! Caralho, cara, eu não lucro nesse condo aí, velho. Sei não, viu? Nossa, os caras até que são fortinhos. Ah, tem um giga golpe agora, né? Caralho, o life do It, velho. Tem que dar uma peladinha. Chave taxista. Deve ser melhor que a gente tem. こいつらには悪いことしたな。おいお前ら、もうおとなしくしてろよ。さもなきゃこっちはまだまだいけんぞ。さっきの空手男にも手を出すんじゃねえぞ。わかったのか？近藤さん、もう行け。この乱闘騒ぎとあんたは無関係だった。いいな。トーマス。俺はあんたが思ってるようなやつじゃない。少し前まではヤクザやってたんだ。だからこれ以上お互いに踏み込むのよそ。俺の連絡先も知るわけにはいかねえ。そんな。ただ虫がいいようだがよ、最後に一つだけ言わせてくれ。え？いいか近藤さん、あんたがバカな真似すればマリが傷つくことになる。例えばさっきあんたが迂闊に喧嘩なんかしたら、勝っても負けてもいいことは何もね。取り返しのつかねえ怪我を負ったり負わせたり、警察の厄介になって仕事も失ってたかもしんねえ。もうあんたの人生は自分一人のもんじゃねえんだ。あんたの隣にいる人のことを考えてやってくれ。頼む。はい、わかりました。ありがとな。なんだか巻き込んで悪かったな、一番。さあ、行くか。おう。僕は、マリーのことをきっと、あなたと同じぐらい大事に思っています。正直言って、あなたがそこまでマリーのことを気遣ってくれていたなんて、想像以上でした、トーマス。いえ、富澤さん。いや、なんで名前を。É, não era tão tapado assim, né?
こちらの皆さんは僕が雇ったんです。Eita. 店の前でばったりぶつかったのはそういう打ち合わせだったんです。ありがとう。皆さんのおかげで助かりました。Então por isso que tá parecendo tão maluco, velho. Sure thing, Mr. Kondo. These guys were no joke, though. Kondo, Anta wa ittai? Moshiwaki arimasen. Boku wa anata wo tameshite tan desu, Tomizawa-san. Hajimete atta toki no koto obote masu? Boku ga michi ni mayotte ita tokoro wo koe kakete kuremashita yo ne. Ah. Anata wa jibun kara boku ni koe wo kaketa tsumori de shou ga, 実は僕が声をかけやすいようにしてたんです。あの時点ですでにあなたのことは調べていました。Caralho, achei que ele era bobo, olha. 恋人だった方で、無実の罪で刑務所へ入れられていたことも全部。なんだと？マリーはハワイに心残りがあると言っていました。もちろんあなたとのことです、富澤さん。最後にお別れを言わないわけにはいかないと。おかんは、ボブねなんだの。マリーは俺があんたと会ったことを知ってるのか。ええ、あなたと一目会って区切りをつけたいという彼女の思いを無限にはしたくない。ただ僕はあなたが出所した後、病というヤクザの部下になったことも掴んでいました。だから悩みましたよ。愛するマリーの願いは叶えたいが、あなたと出会うことでかえって辛い思いをするかもしれない。それでさっきの連中をけしかけたのか。トミーがどんな奴かを試すために。はい、それについては詫びるほかありません。ですが僕はマリーを傷つけたくなかった。俺だって偽名使ってあんたに近づいたんだ。騙そうとしたのはお互い様だ。それで近藤さんよ、あんたの目にトミーはどう映ったんだ。富澤さんから見て僕は好ましい人間じゃなかったはずです。自分のいない間に恋人を奪った男なわけですから。にもかかわらず富澤さんは僕をトラブルに巻き込む前と身を挺して喧嘩から遠ざけようとしてくれた。マリーを守るために。改めて富澤さん、あなたを試すような真似をして申し訳ありませんでした。あなたは立派な方です。えいた、ただマリー、マリー、俺たちはちょいと外すか、近藤さん。Tem certeza, Kondo? Olha. Vai que reacende aí, né? Interessante, pô. Nossa, mas nem mostraram direito. Yo, tonari ga, Ichiban. Ah? Marie-san to wa kitchiri o wakare o ieta no ka? Ma na. Kondo no yatsu wa ore ga omotta yori zutto tanomoshii otoko nan da to sa. Sokka.何より彼女幸せだってよ。一番聞きたかった言葉だ。だな。お前のおかげだよ一番。また今回もいろいろ助けてもらったな。またってなんだよ。お前と出会ったおかげで俺は病んとこから抜けると決めた。でそれがあったからマリーとまた会えた。最後のチャンスを逃さずに済んだ。持ち上げすぎだよ。言葉で何言ったとこで感謝しきれるもんじゃねえ。だから好きなだけ飲んでくれ。俺のおごりだ。俺はもうおめえの懐具合だってよく知ってんだ。だから一杯だけおごられることにするよ。好きにすりゃいいさ。マスター、いいかい？この店で一番高い酒を一杯。ええ、お待ちを。いいか、トミ。なめんな。当たり前だろ。あ、それ俺もだ、マスター。二杯頼むよ。豪気だね。高い酒ってのはこういう時に飲むもんだ。本当に。ありがとうな、一番。これからもよろしく頼むぜ。おう。
Pô, foi legalzinho, velho. Foi legalzinho. Né? Acho que deve ter terminado a história dele, então, né? Se agora tem mais traje pra escolher na sala. Alô, happy. Happy, happy. Aloha. Ô, cara. Deixa eu pedir aqui pra recuperar a vida, né? Podia recuperar ali em cima, mas aí já faz a dica do barman aqui, ó. Nossa. Espiral da intoxicação. Pegar todos ali, tá? Aumentar a evasão, velho. Ai, ai. Agora dá te torcer? Acho que agora não, hein? Acho que agora não, hein? Mas tem do Haddad também. Thank you. Já já vamos pro app, pô. Vamos pro app. Ai, ai. Pô, mal, Jonathan, é, chegou a conclusão aí com a galera, mas tem que jogar todos os outros mesmo, velho. Sem exceção. Like a Dragon lá, Like a Dragon Garden e o do 0 até o 6, velho. Tem que jogar, mano. Tem que jogar. Cadê? Tem a da rainha lá do... Tem aqui, ó, do Aceito do Lado Selvagem, né? Pra gente ver que fim vai levar a história do menininho. Precisa fazer a cirurgia, pô. Aí daqui a pouco já vamos lá pro appzinho. Aqui a galera já é um pouquinho mais forte, já dá pra ter uma tretinha. Oh, boa noite, Baran. A gente podia ir pra uma dungeon lá, né, gente? Pra poder fazer a arma do It. O que vocês acham? Eita, tiro gostoso, velho. Ah, esse golpe? É que você não vê esse aqui, ó. Igual de Naruto. Ah. Ó, demônio, é credo. O cara foi enganado, tá ligado? Trouxa. Ele ficou apaixonado ainda pelo Paula. Ai, ai. Top. Ai, ai. Pera, tamo no lugar certo, tamo. Caraca, peraí. Não vem pra esses lados aqui, né? Porque tava tenso ainda, né? Vagabundos! É, acho que nosso grupo já... Esse grupo aqui tá um pouquinho fraco, né? Vou ter que atualizar a arma de todo mundo, né? Eu acho. O Tommy já deve estar desatualizadinho, né? Ainda tem a ajuda do Asakura lá, né? Que eu não.
fiz ainda, velho. Essa é uma boa, né? Chalucha. Olha lá, tenho 300 e pouco ainda, ó. Guardado. Acho que vou depositar um dinheiro aqui, né, gente? E vai que, né? Vai que, né? Gasta tudo no gacha. Ai, ai. Ah, uma loja de instrumentos aqui. Ah, aqui é o Match Trópico. Mas pera aí, gente. Bom, vamos lá, gente. Vamos falar aqui com o Match Trópico. Olha só. Ah, aquela era a guitarra dele. Tem a plantinha ali, né? Cara, é pior que parece um pouco a guitarra do Max Cavaleira, né, mano? Eu? Ai, ai. Tá maneira. Levar uma pancada com ela deve doer, ó. Primeira coisa que eu pensaria também, né? Que coincidência a gente se encontrar aqui. Agora que você tem um ukulele, vai comprar uma guitarra? Não, eu vou continuar com o ukulele. Não, eu nunca mais vou usar essa guitarra. Essa guitarra? Pô, maneira a guitarra dele, hein? Não é por nada não, cara. É que essa era a minha guitarra, que eu usava nos tempos de rock selvagem. Que você penhorou pra comprar o ukulele? Pelo visto você era bem hardcore, mas ninguém quis comprar ainda. É, pelo jeito não. Bem, ela era uma guitarra barata e eu exagerei um pouco na customização. Sabia que não valeria muito. Pô, aí é foda, hein? Sabe quando você disse que queria apagar a sua fase de rock selvagem da história? Porque achava que a música não alcançava ninguém? Pô, tipo o Rodolfo lá, né? Pagar a fase dele do Raimundo, Zé. Pois é, não alcançou. Você só nunca percebeu. Sabe aquele garoto de óculos que veio falar contigo? Eu esbarrei com ele na cidade depois. Parece que ele sempre teve uma condição de saúde que não saía muito. E não saía muito de casa. Mas quando ele ouvia sua gritaria na sacritaria. Ai, ai. Nas apresentações de rock selvagem perto da casa dele, ele se alegrava. Por isso que ele virou seu fã. Jura? Mas ele vai viajar por causa do tratamento. Parece que ele tem uma cirurgia grande pra fazer e tá morrendo de medo. Dizendo que não tem coragem. Olha, eu não vou dizer que você deve fazer ou não fazer. Mas o Matt curtiu o rock selvagem. Eu acho que ele... Acho ele muito maneiro também. Mesmo que as pessoas caçoem dele, digam que ele é ridículo e tal, alguém que alegra crianças pra mim é um cara sensacional. Eu esperava que um dia você... Cara, espero que um dia você consiga assumir esse passado e ter orgulho de si mesmo, porque você é um músico incrível, cara. Você é um cara legal, Casca. Eu tenho umas coisas pra resolver, então eu preciso ir. Mas eu queria pedir pra você levar o menino no meu próximo show. Não sei se vou atender as suas expectativas, mas prometo cantar de corpo e alma. Beleza, né? Tem que levar a guitarra, ó. Uma guitarrona top, hein? Na moral. Porra, Dati. Tá de sacanagem, né? Aproveitar aqui e ver o que tem pra vender aqui. Pô, cadê? Não dá pra comprar guitarra? Ó. Dá pra comprar a Cyber Gargantilha. A herdeira lá, ó. Caraca. Então tá bom, né? Pacote de bateria do Street Surfer. Achei uma bosta esse negócio aí, velho. Street Surfer. Aloha. Ah, dá pra vender equipamento também. Nossa, até outro dia eu tava tendo que vender essas coisas aqui, né? Tá totalmente sem grana, velho. Agora tamo de boa, né? Dá licença, Tati, porra. Deixa eu passar, mano. Pô, gente, agora tem que ver, né? Como que vai terminar essa história aí, velho? Não é verdade? Não é verdade? Tô muito curioso, velho. Quero ver se vai ter a apresentação do Rock Selvagem. Do grande Golem Gunwolf. Não, mas eu acho que esse dinheiro é pouco ainda, mas se for pra fazer as coisas mesmo, né? Que nem no gacha lá, vai que vai, né? Ah, esse gesto etéreo é que tem que pegar pra fazer aquele taco lá supremo. Eita, pô, o que é aquilo ali? Ah, aquilo lá é outra secundária, mano. Tem uns caras enterrar. Meu Deus do céu. Aquilo ali deve ser, ó. Uma beleza.
Eu? Ei, Peach! Oi, Cassiga, você também viu, o seu gol? Ah, pera, quer dizer, você veio ver o show do Match Trop? Isso mesmo, tava pensando em te chamar. Não. Eu? Ah, já que você vai viajar, então é melhor aproveitar ao máximo enquanto tem a tempo. O estilo dele mudou, é verdade, mas a vontade de levar alegria pras pessoas, não. Talvez você se anime mais ouvindo as músicas dele. Assim, você poderia encarar seus medos com mais otimismo. Eu tava indeciso se ia ou não, porque tecnicamente seu gol não existe mais. Mas seria divertido se a gente fosse junto. Ainda assim, vai demorar um pouco pra começar. Podemos, mas já podemos ir. Tá bom. Ukulele, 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 ukulele. Olha toda essa galera, o Match Trop é famoso mesmo. Aí tá a estrela do show. Faz o cavaquinho chorar. Olha, pessoal, sejam bem-vindos e obrigado por estarem aqui. Olha, vamos nos divertir pra valer a noite toda. Bateu aí empolgadíssimo. Agora a primeira música. Em busca de Vênus. Ai, que bosta. Acho que eu prefiro o rock selvagem. Quando olhei a... Caramba, o show tá bombando mesmo. Essa música pop... Ah, tem dublagem agora. みんな楽しくないのか。うん、楽しいよ。いい曲ばっかりだったし。あ、みんなもいい感じね。やっぱり。ああ。とか、はい。それじゃ、最後の曲になります。今日は僕のコンサートに来てくれて本当にありがとう。えいた、será que agora, gente? 今一番勇気を必要としている人へ送る。ポタトロック。カライペンキラーだよ。マス、パレス、イントロダクションペンキラー。何？マジ、キッポエス。ライブの鳥。そんなことある？てか誰？マシ君は？ Mano, é a intro do Painkiller, velho. Nossa, não é só a roupa, o personagem dele virou do avesso. Olha o Lennon feliz aí. Caralho, o moleque ficou animado agora, hein? Caralho! É que tá conectado a porra nenhuma. Ai, velho. Oi! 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 Ai, pessoal, porra, que porra é essa? Essa gritaria? Barulheira do inferno. Saiko. いいコンサート。いや、野生の宴だったな。僕もう死んでもいい。それはマジで勘弁してくれ。マインド。ああ、とても感動しました。僕ずっとファンで、今日は本当にありがとうございました。 治療は頑張れそうか。はい。手術頑張ります。ああ、本当はまだちょっと怖いけど、
ゴーレムさんの歌を思い出して絶対に直してきます。またライブにも来たいし。はっ、当たり前だ。こんなところでくたばってたらただじゃおかねえぞ。もっと俺様の曲を聴いてもらわねえとな。はい、よかったな春日さん。俺様は自分が恥ずかしい。そりゃこの格好のことじゃねえ。かつての音楽にも感動してくれる人がいたのに、それに気づかず勝手に黒歴史と言って封印してしまったことだ。多くの人に届けられる音楽はもちろん素晴らしい。だが本当の価値というのは人の数ではない。一人でも感動させられるのなら、勇気を与えられるなら、それだけで音楽は素晴らしいものだ。ようやくそれに気づくことができた。礼を言うぜ。マッシュトロピコとしても、ゴーレムガンウルフとしても、みんなに音楽を届けられる俺様は本当に幸せだ。今はどちらも大切な自分だと胸を張れるぞ。これはその礼だ。受け取ってくれ。Camisa autografada do Golem. Não pode ser. Não parece ter muita servente. Anta que só calma ele ali. Ah, velho. Tô mal ali, muda na cota, não tem nada, tá, né? Dotti no cigata no caco e eu. Gambare. Golem Gauru. Opa, ainda tem mais. Aí sim. Daichi no sakemi o kike. Potato Tengok. Yay! Ela passou tanta. Urenai kamo. Ai, cara, esse jogo é foda, mano. Na moral, mano. Faltam os guturais aí, né? Ai, cara, como pode, mano? Pior que você faz uma missão, ganha porra nenhuma no final. Uma camisa velha. E mesmo assim você tá feliz, né, cara? Ai, mano. Porra, tem uma missão ali que olha. Tá vendendo biscoito apetitoso. Dá pra dar, que é velho. É, não tô bom, não. Acho que eu vou ter que ir ali, gente. Na moral, mano. Antes que... Ah, tá chovendo, vou me esconder da chuva dentro da água. Pra não me molhar. Olha o tanto de sujeira que tem aqui, velho. Ah, a galera veio junto, né? Ai, ai. Bicho, o rosado desbotado. Já que tem coisa, né, pra gente coletar bastante aqui, pra trocar ponto. Caralho, tudo é trocar ponto no jogo. Tá louco. Ó, as vans são como carros. Vou ser atropelado aqui, né? Pô, fazer isso aqui deve ser um saco, né? Pra trocar por ponto mesmo. E olha, tá merda isso aqui. Vou sair daqui logo. Ó, oh, tinha que colocar um painkiller agora aí, né, no Sound Quest. Ó. Oh. O valinho rabar aqui pra vocês, gente. Cara, acho que nem preciso trocar por galinha, né? Na verdade, acho que esse aqui tá bom.
Tá bom assim, né? Ó, valinho rabar, gente. Ai, ai, ai. Ó, tem um macho peludo ali. Troquei o bagulho e deixei errado ainda. Mas o planta é... pega... ah, não, foi melhor ainda, na verdade. O planta pegou... mas aí eu tomei um crítico aqui, ó. Lado direita. Mas o planta pegou dois no ponto fraco, velho. No fim das contas, tá ligado? É muito bom, na verdade, na cagada. Olha lá. Ai, ai, na cagadinha. Tá, que aí o Vailin Rabá tá sendo enrabado ali, né? Nossa, o cara trouxe outro de gelo ali, pô. Caramba, o Vailin Rabá tá segurando as pontas, hein? Ah, mas dá pra soltar o bafo feroz aqui. Ui, ai, como só pala. Essas pontas que ele faz, né? Na moral. Cara, o cara sobreviveu, velho. Nafa. Vencemos, gente. O grande valinho rabar ali atrás. Ai, foda. Tubarão! Ou é o Baby Shark? Jogou o coco. Ai, ah, é. Voltou pro herói? Voltei pro herói. O pato também, né? Dá pra pegar o Kaique aqui, mano. Boa. Kaique no Instagram é assim, ó. Pra quem não sabe, Kaiqueira. Igualzinho. Oh. Pô, só porque eu caí e joguei de qualquer jeito aqui, mano. Caralho. Foi mal cair. Apertei sem querer, velho. Porra! Tinha pinga ali, pô. Como que você não aceitou, velho? Se ele soubesse, ele não tinha chutado. Ia ter falado pra ele que tinha uma cachaça ali, né, velho? Droga. Pô, Kaique. Fez desfeita do meu presente, mano. Cara. Tô com medo daquilo ali, gente. Esse mortalzinho é muito bom, né? Ai, ai. Deixa eu salvar aqui. Saiu do rock selvagem pro emo selvagem agora? Vai ser bom conferir. Vamos ver, né? Kokoro o hitotsu ni shite kaze o! Fuan no kokoro dokoro ka ore no kami ippon mo yurenai ze! Demo mo ude ga genkai de kore ijou wa kibishii ssu! Kusso! Dou suriya ii nda? Motto dekai uchiwa ni sureba ii no ka?
あんたら何やってんだ？え？いや、なんかでかい声が聞こえて、見てみたら必死にうちわで仰いでるからちょっと気になってな。そう、ノブイドル J-POP って余計 K-POP そんなんで仰ぐより冷房効いてる建物にでも入った方がいいぞ。暑いことは暑いんですが、別に涼んでほしくて仰いでるんじゃなくて、暴風を起こしたいんだ。暴風？ああ。Você sabe quem sou eu? Kazami Evolution, deus do rock. Ai, lá vem, mano. Pô, quem curte rock não tem um dia de paz nesse jogo, é? Só vergonha? Foi mal, mas eu tô... tô meio por fora da música. Mas vou pesquisar sobre você depois. Não. Mas então... O que é que você está fazendo? Você mencionou alguma coisa sobre uma tempestade? Não, é óbvio. Nós vamos gravar meu novo clipe. Quando escrevi essa música, eu imaginei um oceano furioso e turbulento. Daí eu vim pro Havaí com a minha equipe pra transformar esse sonho em realidade. Não sei, né? Chama o Oceano Pacífico de Oceano Pacífico por um bom motivo. Ai, velho. Esse oceano idiota, plácido, só fica lá parado. Estão feitos. O Tivan é muito esperto, cara. O cara é. Ai, velho. Ele tem que ir pro Mar do Norte lá, né, velho? Ou aquele Mar de Drake, né? Pô, aqui eu acho que não vai dar muito certo, não. Cada dia que passa, o tempo fica mais calmo, idílico. Até agora, eu não vi uma maldita pontinha de nuvem. Ai, ai. No começo, nós aproveitamos a oportunidade para nadar um pouco e curtir. Ainda que pôde se divertir um pouco ali. Mas dias foram se passando e nada mudou. Nós tentamos de tudo para ver se ventava. Tipo esses leques. Leque de propaganda, tá ligado? Você imagina quanto custa pra transportar todas as nossas coisas pra cá? Só sobrou dinheiro pros leques. Ai, mano, na moral, velho. O ser humano não tem mesmo como vencer a natureza? Bom, então você não pode fazer nada enquanto não estiver ventando? O que você vai fazer, Juninho? O prejuízo voltar pro Japão? Minha pau. Eu não vou deixar o oceano levar melhor. Vou ficar aqui até falir. Ai, velho. Nossa, a camisa dele é meio transparente. Vocês ouviram? A pausa acabou. Vamos retomar a operação abanada. Acho que vai dar bom se a gente mudar os ângulos dessa vez. É, pessoal. Podia pegar uns ventiladores aí, ligar algum powerbank top, né, não? Daqueles grandão lá. De churrasco. Vocês estão bem dedicados. A gente sabe o tanto que o Kazami-san investiu nessa música. Tanto emocionalmente quanto financeiramente. Todos nós queremos que dê tudo certo. Ninguém quer que fique falando que somos um bando de merdinhas que foram curtir o Havaí em vez de estarem divulgando o single deles. Mas é, tá aparecendo. Ó. Então nós queremos gravar o melhor clipe de todos os tempos pro Kazami. O Kazami Evolution ser uma estrela mundial, né? Ó. Como que vocês estão motivados, mas ainda tem o problema do vento. Não é justo. Como a nossa paixão combinada era pra gente conseguir mover montanhas. Uma tempestadezinha. É pedir muito. Ó, tá revoltado aí o rosqueiro. Eu não vou desistir, mas depois de ter vindo com todo mundo pra cá. Como que é? Todo mundo pra cá, não aqui nessa praia maravilhosa. Essa música foi feita por um maestro ondoso. É só ter um pouco de vento. Entendi, pô. Maldito oceano. Nunca vi alguém tão puto com a água. Que negócio triste. Foi mal, cara. Eu queria poder ajudar, mas não tem como controlar a mãe natureza. Kasuga-san, certo? Me diga. Você conhece bem o Havaí? Tô aqui faz pouco tempo, mas pelo menos não fico só na praia que nem você. Tá, então... Caso você encontre algum dispositivo capaz de mudar o tempo ou uma varinha mágica, será que você pode nos avisar? A ilha é enorme.
Tem que ter alguma coisa por aí. Alguma coisa melhor do que a Operação Abanada. Pô, podia chamar o aspirador lá, né? Aproveitar e sugava eles. Eu não tenho mais dinheiro. Se você encontrar qualquer coisa, eu juro que arrumo um jeito de te agradecer. Ai, ai. Beleza, já entendi. Pode parar de se curvar. Dá pra ver que você tá desesperado. Beleza, eu aviso se descobrir um jeito de conjurar uma tempestade. Espera só mais um pouco e tenta não ficar muito esperançoso. Muito obrigado, se arrasa, já estou sentindo a minha fé renovada. Né, pessoal? Já. Vai dar tudo certo aí. Verdade, né? Com os bebês lá, a gente conseguiu fazer neve no Havaí. Vai ser de boa. Meu Deus do céu, velho. Agora estão empolgados lá. E com aquela roupa preta de couro ali, meu Deus do céu. Como é que eu conjurar uma tempestade? Como? Então, né? Uhum. Aqui de bebida. Eita. Aloha! Arigato gozaimasu. Aqui é da Rainha Tsujimon, raios e trovões. Podia ir lá, né, gente? Pra ver qual é que é. Curioso, velho. Foi direto com os caras, pô. É, foda, tá? É o Kulele Gedon, olha lá. O cara é do Kulele, ó. Ó, o Kulele. De forma selvagem. É o quê? Xamã Fajuto? Olha lá. Arpejo da cura, velho. Olha lá, tem um monte de Kulele ali. Que porra é essa? Nossa, estão cuidando do Mestre Kami ali. Muito bem, né? Caralho. É, magia top, tá ligado? Agora não escapou, esse puto. Tomou mais uma pimbada, agora só falta o velho. Não falta mais. Ai, ai. これだな。うまく取れたぜ。 Já até sei que ela usa. Oh. Sakana omise no oil nuruto, o hada ga chou purupuru ni naru no. Sekkaku dashi tsukatte mina yo. Kitto odoroku yo. Ore mitei na ossan no o hada ga purupuru ni natte mo na. Iya iya, midashinami wa daiji daiji. Hada ga kirei na otoku wa miryoku teki da yo.
そういうもんか。じゃあお肌の手入れしてみるか。そうそう。レッツプルプル。よっしゃ。天十歩。また距離が縮まったな。Caralho, roubaram a bolsa do cara, velho. Ei, cara, o que foi? Estava levando as minhas coisas, daí a minha lombar. Isso? Pois é, eu sou um velho idiota. Será que você poderia me levar pra algum lugar pra eu poder me sentar? Lascar desse jeito, eu não mereço morrer assim. Quem tá com as costas doendo aí, desce, diz aí, ó, tá tipo assim, né? Não fale essa uma coisa dessa, aguenta aí. Ai, velho. Fica deitado. Idoso com problema nas costas. Ai, ai, mano. Me identifiquei também, ó. Ufa, muito melhor, obrigado. Carregar. Ai, mano. Tava pesado, né? Relaxa, estamos juntos nessa. Você é um homem bom. Qual é o seu nome, amigo? Você é de outro país. Kasuga, Ichiban Kasuga. E eu sou japonês. Do Japão? Cheguei faz pouco tempo. Olha só, eu sou o Thomas. Aí eu tomo, é verdade, eu tomo. Da família Turban. O quê? Sinto muito por fazer você perder o tempo precioso das suas férias cuidando de um velho como eu. Tá de boa, mas você não devia se esforçar tanto. Aliás, o que é tudo isso? É importante? São ferramentas de trabalho. Eu estava voltando para casa e achei que conseguiria carregar tudo sozinho. A patroa sempre me dá carona, mas os nossos horários não bateram hoje. Pensei que seria um bom exercício. Nunca mais, ó. Cara, chama o táxi da próxima vez, mas... Enfim, com que você trabalha, afinal? Ficou curioso? Bom, estou te devendo uma. Pode dar uma olhada. Nem é curioso, né? Temos um chapéu chique aqui. Um colar também e um cajado. Ixi, é tipo aquele xamã fajuta, né? Você é tipo um artista de rua? Longe disso. Sou um xamã. Ih, olha lá, o xamanguins. Eu sou tudo isso no... Eu uso tudo isso nos meus rituais. Xamã? Você não sabe o que é? Nós fazemos profecias, conduzimos cerimônias sagradas, jogamos FIFA e Pro Evolution. Comungamos com espíritos elementares. Mágica? Não, que sério? Você é tipo um personagem de mangá, mas de verdade? Ai, ai. Não faço ideia do que você tá falando, mas é isso aí mesmo. Tipo, ah, tanto faz. Tá? Louco. Nossa, que demais, senhor. Você usa mesmo essas coisas pra fazer magia? Elas não parecem muito místicas. Na verdade, é que eu sou um pouco diferente da maioria dos xamãs. Tem um canal na Twitch aqui. É como será que são os outros magos? Minha especialidade é o ar. Eu sou o xamã do vento. Nem fudendo. Teve uma vez que eu... Nem fudendo, né? Fiz o moinho funcionar e consegui salvar minha safra inteira de grãos. Salvar uma safra inteira de grãos de um fazendeiro. Teve outra vez que o chapéu de uma mulher ficou preso numa árvore. Ela chorava sem parar, até que tirei ele de lá com o vento. Muito útil. É até engraçado, eu consigo ver o futuro e falar com os outros mortos. Mas só me pedem coisas relacionadas ao vento. Tipo assim, você consegue mesmo controlar o tempo? Parece que tô esquecendo alguma coisa, não tinha alguém que precisava de algo assim? Bom, parece que a minha lombar já está melhor. Obrigado, meu amigo. Agora já vou indo. Pô, tem que pegar ele e colocar na nossa equipe de Sujimon, né? Vou chamar a patroa pra me buscar. Ela não deve demorar. Não. Posso te pedir um favor? Se esse senhor conseguir mesmo entrar em contato com os espíritos do vento, ver futuro e tal, tem uma coisa que preciso muito dele. Me diz o número da loteria. Faz contato com a alienígena. Peça para os senhores chamar uma tempestade. Pô, faz contato com a alienígena. Como é que você consegue entrar em contato com vida alienígena? É que eu adorava aqueles filmes de ficção científica quando era criança.
Eu sempre quis ver um alienígena de verdade. Ai, ai, você pode fazer isso? Tecnicamente eu não deveria fazer isso, mas vou abrir uma exceção pra você. Espere um pouco. Ai, ai. Pô, gente, eu tinha que testar, né? Eu não sabia que ia rolar tanto diálogo assim. Yeah. Hum? Kasuga, meu amigo. Ai, meu Deus do céu. Cara, valeu a pena, velho. Ai, caralho, filho. Nossa, mano, vou chorar, velho. Ai, cara. Mano, eu sei da referência, mas vocês acreditam que eu não assisti esse filme? É muito velho também. Ó. Mas não, um dia eu achei, velho. Mas eu tô ligado a referência. Não tem nem como, né? Não tem nem como, tá? Deu certo? Eu não acredito. Você conseguiu, eu consegui. Eu falei com o alienígena. Como que você gostou? Até mais. Pô. Não, mas não tinha só uma chance, não, né? Ih, rapaz. Isso foi um pouco louco, mas não tinha outra coisa que eu precisava perguntar? Ah, tá. Pô, agora vai... Eita, pô. Agora vai sério, gente. Me diz o número da loteria aí. Quero fazer mais dinheiro. Ó. Você não consegue ver o futuro? Se você me falar o número que vão sair, eu vou ficar rico. Você acha que eu estaria aqui se tivesse responder? Assim, realizar desejos tão grosseiros seria um mau uso dos meus donos. Meu espírito só ajuda quando o pedido é digno. É mesmo? Putz, acabei me empolgando e vacilei. Muitos não alcançaram o nível de esclarecimento. Cometem esse erro, não, não tem problema. Tá, ficou puto, mano. Ai, ai, ai. Tá, agora vamos lá. Fui Kodomo, né? Fui Kodomo. Tá, agora vamos lá. Ah, o tal do Kazami Evolution. Olha lá, tem Pro Evolution até. Ai, mano. Porra, esse cliff aí ficou... Acho que deve ter ficado sensacional, né? Tinha uma tempestade na praia. O céu não podia... Como que é? O céu não podia estar mais azul. É impossível que chova naturalmente. Mas talvez chamando do vento consiga dar um jeito nisso. Pô, vocês têm que clipar essas paradas mesmo, gente. Depois... Juntar esses clipes, fazer um compilation, velho. Dessas paradas que não tem spoiler e tal. Dessas partes engraçadas do jogo, tá? Ou, tipo, sei lá, diferenciada, tá? Isso é legal, né? Você acha que consegue pedir pros espíritos invocarem uma tempestade? Como assim? Então, é que tem um cantor de rock japonês lá na Praia Aloha. Ele veio gravar um clipe na frente de um mar bem agitado. Mas o oceano não quer ajudar. A grana dele está indo toda pelo ralo. Será que não tem como dar uma ajudinha pra ele? Nunca pedi pros espíritos ajudarem na gravação de um clipe de música. Mas se não fosse por você, eu teria morrido deitado de costas com uma tartaruga velha desamparada. Ai, ai. Sério, você vai me ajudar? Valeuzinho. Mas, do jeito que está minha lombar, eu acho que eu não consigo fazer o ritual. Você vai ter que fazer no meu lugar. Como é que é? Eu vou ser o catalisador. Você invoca os espíritos e eu peço pra eles criarem a sua tempestade. Não tem mesmo outro jeito? Essa é a patroa? Aí está você, querido. Tá tudo bem? Olha só quem chegou. Kasuga, essa é a minha esposa querida. Esse é o senhor Kasuga. Obrigado, Kasuga. Espero que meu marido não tenha dado muito trabalho. Não, de forma alguma. Kasuga veio do Japão e tem um amigo que é música. Ele precisa que comece a ventar pra poderem gravar um clipe. Dá pra acreditar? Queria ajudá-los, se você deixar. Minha nossa, um músico viajou do Japão até aqui. Que legal, vai lá, querido, e consiga bastante vento pra isso. O problema é que Kasuga vai ter que ajudar também. Minha lombar ainda não está boa. Beleza, o que que eu tenho que fazer? Mano. Deixa que eu te explico na praia. Você pode carregar aquela caixa ali enquanto eu preparo as coisas? Vai, me diga. Onde posso encontrar vocês? Tem algum ponto de referência? Nós vamos ficar na margem do leste, eu acho. Perto de um lugar chamado Casa de Sucos da Praia Aloha. Então quer dizer que seria em direção à praia. Tá. Já, né?
Quanto foco, parece que você precisa mandar muito bem pra lidar com os espíritos. Eu tenho que levar essas coisas pra pai, mano. Eu vou ter que ir lá agora. Tem que ir lá agora, né, gente? Fala aí. Ah, essa aceitou, então? Top. Pensou se fosse a casa de algum desenvolvedores, né? Pô, seria legal se desse pra fazer um nosso aqui, né? Ukulele, ka. Nondo, Odachi-san? Gokki toka kyoumi aru no ka? Ma na. Kore demo guitar datte motteru nda ze. Maji ka? Que era a teoria das cordas lá do filme. Cara, a gente já consegue enfrentar um prato, gente? Pelo jeito ainda não, né? Tem que passar da rainha lá, né, velho? A gente tem que ir na rainha. Que é bem aqui, inclusive. Mas deixa eu ir lá na praia. Vamos para a praia. Sentindo cheiro de tramal, o que? Você não acredita que o velhinho faz a dança do vento? Tem a dança da chuva? Não pode ter a dança do vento. É o Kamikaze. O deus do vento aí. Mas tentando de novo. Parece que a evolução de Kazami. Ah, porra. Melhor eu falar do xamã que conheci. Ah, muito. Não dá tempo, né? Acho que ele fez uma evolução do Kazumi Evolution lá, né? Deve ter zoado. Ai, caras, Arashi wa konai kai. Ah, Kasuga-san ka. Mite no toori sa. Soyokaze hitotsu fukane. Mou kokoro ga oresou da. Kasuga-san no hou wa nani ka shoukaku wa atta ka? Chou kyodai senpuuki toka? Ia. 超巨大扇風機はないが おい! その人か! 例の風待ち歌手ってのは ん? 誰だあんた? この人は ウインド シャーマンの トーマスさんだ ウインド シャーマン トーマスだ よろしくな え? 今なんて言った? ウインド シャーマン? シャーン、ま、風の精霊専門らしくてな。そいつを呼び出して暴風を起こすんだ。 ele olhando pro estudo. 本気で言ってます? 急な敬語やめろ。 ele não falou pra achar uma varinha mágica, é quase isso. 正直俺もウィンドシャーマンなんて聞いたことねえし、 ぶっ飛んだ話だとは思うが、 自然現象を変えるような方法はもうこれしか思い浮かばねえ。 風の力で農家を助けたりしてたらしいし、ここは信じて助けてもらおうぜ。時間ないんだ。まあ、他に。そう、シャペル。そうなんもないし。うちわで仰いでるよりはマシかもな。わかった。頼んだぜ。ウィンドシャーマン。おう。では早速準備じゃ。 あんたが呼ぶのかよ。仕方ねえだろ。トーマスさんはぎっくり腰で激しい動きができねえんだよ。まあ、春日さんはわしの言う通り召喚の儀の動きをしっかりしてくれたら大丈夫じゃ。そこから先は責任を持ってわしが風の精霊と話し暴風を起こさせる。あんたはその中で好きに歌え。うん。
なんだかよくわからねえけど、まあとりあえず撮影の準備だけはしておくよ。じゃあ行くぞい、春日さん。わしの言う通りの動きを素早くやるんじゃ。風の精霊はせっかちだから、ノロノロしてるとうまくいかん。頑張れよ。わかった、やってやるぜ。まずはこの海と大地に敬意を示すために、あがめ立てまつる動きじゃ。両手を上げ、両膝をついて20回礼をする。Ai, gente, esse jogo não dá não, velho. Sério, mano. Dá pra fazer mais rápido, né? Caralho, velho. Nossa. Iso, kiteru. Seire, kiteru yo. Honto ka ya. Yoshi, tsukami wa bacchiri ja.次は精霊の興味を引くためにセクシーな感じで両手を広げて左右に腰を20回振るんじゃ。Acho que vai estar de zoeira com a gente, mano. Né? Ai, caralho. 精霊見てるよ。精霊、どんな趣味なんだ。よし、精霊の心をつかんだぞ。最後に暴風を求めていることを伝えるために、高速で30回転、そして最後にカモン、ビッグストーンと叫べ。わかった。ビッグストーン。だ、オーライ。よし、今じゃ。カモン、ビッグストーム。ああ。Eita. Cadê a mulher com ventilador lá? Ó. Caraca, velho. Deu certo, né? Isso existe, não acredito. Chama de então, cara. Cadê a mulher dele no furgão lá, com um ventilador pica? Soda, satsue! Minna, imada! Satsue, suruzo! Os caras nem estavam preparados, pô. Cadê a câmera, os bagulho? Kazuka-san, Thomas-san! Hã? Arigato! 最高の撮影ができたぜ。まさに僕たちが求めていたシチュエーションです。早く編集しなきゃ。正直さっき春日さんが来るまでは内心諦めかけてたんだ。日本に帰って琵琶湖で撮影しようかなって思ってた。シャーマンとか精霊とかも実はピンときてなくて。でも最後まで諦めないで謎の踊りをし続けた春日さん、マジでかっこよかったぜ。本当にあんな風が吹くなんて、信じる力ってやつなのかな。トーマスさんもマジで助かったよ。すげえウィンドシャーマンがハワイにいるって宣伝しとくぜ。そうかそうか、ぜひ頼むよ。最近仕事が減ってきたから助かるわい。これは気持ちばかりだが、お礼だ。受け取ってくれ。Aparelho de som supremo, equipamento exclusivo para dançarinos. Aparelho de som que pertence a um dançarino lendário. Já, o tempo de voo é giri-giri, então eu já vou. O vídeo de novo está no ar, então você tem que ver. Oh, estou esperando. Ué, um pouco de luta. Claro que aquele gishiki é ruim. そうじゃろ、大変な仕事なんじゃぞ。しかしこの風全然やまねえな。精霊、この場所気に入ったのか。かもな。どれどれ、ビッグストーン、ストップ。
なんてね。Ai, caralho. O velho não vai falar pra ele, será? Mágica. Kaze ga yanda. Ore shaman no sainou ni mezamete kishimatta ga? Sou kamoshiren na. Deixe ni shite yatte mo ii zo. Olha lá, velho. Pô, ninguém viu essa porra aí. Ai, cara, muito bom, mano. Esse jogo é foda, velho. Ó! Oh? Evolução do Kazami. Kazami Evolution. Ai, cara. Bom demais, aí. Tá boa. Galera, vamos fazer a batalha final aqui contra a rainha, velho. O que vocês acham da ideia? Ó, longe, né? Cara, tem muita missão, né, velho? Tem uma na água aqui, velho. Isso aqui deve ser uma loucura. Agora a gente tem o Deus do Vento ao nosso lado. Muito bom. Caraca. Será que a bateria aguenta até lá? O bagulho sai atropelando geral, né? Tem gente sendo isso aqui, não sei não, velho. Ah, é. Maculele, velho. Mas esse aqui não tem, pelo jeito. これで仲間になってくれよ。どういうことだ。夢見せてやるよ。信じてやろうじゃないか。絶好調だ。 Ó, legal essa parte aqui, né? O resolve? É, o Pokémon, mano. Quer dizer, Sujimon. Mas que a gente não tem também. Isso aqui é a nossa Pokébola. O Chikazuki no Shirushi desu. O Miyage, tá ligado? Aê, mais um capturado. Top. Provavelmente não devia ficar no caminho dessa competição. O quê? Eu podia atrapalhar a galera ali. Cara, olha a volta idiota que eu tô dando, mano. Pô, acabar esbarrando umas secundárias ali, velho. Que porra é essa, velho? Tá fazendo as lutas de ginásio do Sujimon? Então, tô indo pra uma agora aqui. Será que dá pra passar por aqui? Parece que tem um laguinho. Eu não quero fazer essas missões agora. Começar agora. Tá apanhando, né? Caralho, o jogo fez eu dar uma volta muito doida aqui. Aloha! Nossa, aqui só tem cachaça, velho. Rapaz. Empanada de frango. Tem um bubble tea de coco. Ó, tem. Acho. Não é conversa lá, né? Aquilo ali, ó. Vou pegar tudo, não. Itadakimasu. Tem que nadar pra chegar lá? Sério? Pode ser. Thank you very much. Não, pô. Tá não. Dá pra chegar por aqui, não dá? Ah, se bem que eu acho que aqui. Será, mano? Tá, mas vou pelo cantinho aqui então. Senão, sei lá.
Rapaz, eu vou dar um save, né? Se esbarrar com a missão ali, eu volto então. Ah, aqui é aquele hotel top lá, né? Ah, então ela deve estar por aqui, pô. Nadar. Na piscina? Paga uma taxa de... seus amigos. Passe lá para equipar PV. Também pode interagir com seus amigos. Vai lá, pegue sua sunga, curta um ambiente luxuoso. Teria interesse em reservar a piscina do nosso hotel, seu grupo? Caralho. Alugando lugar, 500 pratos, o pessoal deve gostar. Tá. Bom, vamos ver o que é isso aqui, né? Caralho, velho. Ah, você quer dar alguma animação também. É interessante. Uma piscina esse aqui então, né, mano? Sei que a gente tá nos trópicos, mas hoje tá bem mais quente. Você não gostaria de tomar uma gelada num dia assim? Algo gelado? Dá um suco de frutas pra... Cara, será que daria pra conversar com nossos amigos aqui? Ah, eles estão aqui, ó. Vento está tão agradável, isso aqui que é luxo. Nossa, é bom curtir a vida de vez em quando, né? E o Haddad, que safado, tá atrás de alguma coroa, né? De maiô, ó. Será que é ele ali, ó? Tá pegando a sombrinha, velho. Ah, não, né, não, pô. Caralho, como que eu confundi, velho? Não, não. Cadê o Haddad, velho? Ai, ai. Ih, rapaz. Cadê? Acho que dá pra gente sair pela piscina aqui, ó. Ou nem? Não, né? Agora que eu entrei na piscina, fodeu. Ai, mano. É a piscina do de Acapulco, Guarujá, né? Pô, eu podia pular aqui, né, velho? Ué? Tô preso, mano. Aqui, caralho, velho. Ainda não dá pra acreditar que o Haddad não é um buchudo. Não é buchudo de cerveja. よく似合ってて可愛いな。花飾りつけてる子結構見るけど、今の流行りなのかね。流行ってるというより昔からの風習らしいね。左右どちらにつけるかで恋人の有無を表してるの。左が恋人がいる人で、右がフリーで募集中だったかな。まあ諸説あるらしいけど。 あの子右側についてるぞ。これチャンスか？いや。あ、でもラッドサイドパチェクターソーって。真ん中に見えるけど。確かにそう言われると限りなく中央に近いような。真ん中はどうなんだ、ちいちゃん。いや知らんけど。彼氏と別れ話中とかかな。複雑な事情なのかもな。そっとしといてやれ。髪飾り。奥が深いぜ。髪飾りで別れ話アピールする女いないと思う。Pô, mano, só acho que o Haddad tinha que ser gordinho, velho. Acho que combinaria bem mais, né? Ai, ai. Fica bem mais da hora, tá ligado? Com um personagem assim, tipo, de detetive já meio aposentado, tá ligado? Pô, eu tô preso pra sempre aqui, eu tenho que falar com o cara ali, pô. Nossa, eu tenho que falar com ele mesmo. Caralho. Ah, será que isso aqui deixou... Fechou aquele cantinho lá, velho? Que não deu pra passar? Por causa que a gente tá na piscina? Ah, tá fechado ainda, né? Então, pô, ali... Buchinho de cachaça ali, de cerveja, ia ser... Acho que ia combinar mais com ele, velho. Porque, tipo assim, você olha ele, ele parece, né? Se assim, né? Aí quando
Mostra esse camisa assim bombado, você faz até dá um choque, né, velho? Tipo, tinha que ser tipo aquele Thor buchudo lá, né? こういうビーチチェアみたいなの家に欲しいな。このくらいなら。うん。大体の日用品は作れるぜ。テーブルとか棚とかな。ドラッグ。よし、こんなもんでいいだろ。カライ、たわ、ロンジね。ま、え、とどべ。なかなか立派じゃないか。これなら社長も喜ぶだろう。 なんだこのショベルカー。工事でもすんのか。ビラポアス使わでる。これは点検ですよ。ハワイ開拓の時に使った珍しい型のショベルカーが見つかったとかで、この辺りの整備にも一役買ったという我が社伝説の名車らしいです。綺麗な状態で見つかったし、せっかくだからいろんな人に見せたいっていう社長の意向でね。それで急遽ここに2台置くことになったんですよね。 しかし社長、いきなり言い出すんだもんな。展示機を買うのも運ぶのも本当大変だったよ。よりにもよってこのクソ忙しい時期に。まあ、社長のわがままはいつものことじゃないですか。僕は慣れてきましたよ。同期はマジ切れしてましたけど。なんかいろいろ大変そうだな。でもこのショベルカーがビーチの立役者なんだな。 ボロいショベルカーかと思ったけど、そう思ってみると風格があるように感じるぜ。まあ、そのボロさも味ってことで。もう動かないのか？これ。バッテリー部分が欠損してるので残念ですが動かないですね。燃料とかはどうもそのままっぽいので、バッテリーが見つかったら動く可能性もありますが、古い型のものですし、まあ現実的には無理でしょうね。 一応ここに入るはずなんですけど。なるほど。どっちもカバーごとないのか。そうなんですよ。完璧な状態のものはもうどこにもないみたいで。でも展示する分には問題ないし、別にいいかなって。ここに電気が流れるようなことがあれば動き出すこともあるかもしれませんが、そんなことないでしょうし。<笑>そうか。 ここに万が一電気が流れれば動くかもしれないけど、そんなことはないから大丈夫と。ですね。まあ制御装置も劣化で機能してないので、仮にエンジンがかかったら大変ですけど、動かせる電気なんてあるわけないし、オールオッケーですよ。社長もそんなのどうでもいいからさっさと展示しろって言ってましたし。おい、そろそろ行くぞ。早いとこ社長視察の段取りを組まないと。 あ、はい。では、僕たちは仕事があるので、これで。電気厳禁のショベルカーってことか。まあ、こんなビーチでいきなり電気なんて流れないだろうし、大丈夫だろう。わいだめだね。わいだめだ。 Nossa, não é o mesmo cara da praça, né? Putz, cara. Né, mamãe, olha isso. Sou, né? Irônia, que não sou a sanga mirar ele, que é stick, né? Nem fudendo. Papa moionde, minna de ikimashouka. Yata! Por causa dele que também soltou os bichos lá, e o macaco foi lá e pegou. A escavadeira, né? Acho que é ele mesmo. 今度この近くで移動式の水族館を期間限定でオープンするんです。お兄さんもよければぜひ来てみてください。お、サッキの親子が話してたのはこれか。て、あんた、サーカスの安田団長じゃねえか。え？お、春日さんじゃないですか。 Ai, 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 mano. Que bom, né, Kasuga-san? Conna tocoro de mata oai de kiru nante. Ryokou ka nani ka desu ka? Ah,
まあそんなところだ。団長こそそんなとこで水族館なんて始めてどうしたんだよ。動物のサーカスはやめちまったのか。いいえ、以前日本で春日さんに助けてもらったでしょう。あれを機にいろいろ反省してサーカス事業の見直しをしましてね、運営や管理を徹底したらうまくいったんですよ。スタッフも増やしまして全国巡業中です。今は彼らに任せているんですよ。あれ、やっぱりこれも春日さんのおかげです。ありがとうございました。そいつは何よりだ。しっかり続いてるみたいで安心したぜ。ええ、実はそのサーカス巡業中にハワイでショービジネスをやっているというアメリカ人と居酒屋で会いましてね、ハワイで水族館の運営をやる予定だったけどあなたになら譲ってあげてもいいなんて言われちゃって、私の動物に対する熱い思いはワールドクラスだってことなんですかね。それで酔った勢いもあって私は有り金全部はたきましてね、施設の運営権を譲渡してもらったんですよ。まあ期間は限られていますが、これが跳ねて軌道に乗ったら水族館ごと移動しながらアメリカ横断なんてことも夢ではないかもなんてね。まあある程度慎重になった方がいいとは思うけどな、特にあんたの場合は。分かってますって。でもね春日さん、行けると思ったらアクセルを踏む勇気も大切だと思うんです。だから応援しててください。acelerar um pouquinho tudo bem, mas não é para perder o freio. そうだ、私は水族館準備のためにこれからお魚さんたちを迎えに行かないといけないんです。それではまた、春日さん。オープンしたら絶対に来てくださいね。Cara, como que isso vai ligar com a energia lá na escaladeira e vai trazer uma enguia aqui, velho? Ah, sacana nara. Sarkas no koro mitai ni taihen na koto ni wa nara nei ka. Será? Suizokukan te kono hen de yaru no kana? É, pelo jeito isso aqui não vai dar pra ir agora, né? Talvez. Pão, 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 pão. Pera. Pra ter agora, né? O retorno do tratador. Ah, já tá ali, ó. Relíquias do passado. Onde é que tá aqui do lado, velho? Acho que eu vou lá. Nadador preparado. Que beleza, hein? Deixa eu chover na praia. Ai, mano. Olha lá. Olha lá. A merda. Eita porra, mano. Já tô até vendo. Ainda duas. Pra que esses lojas? Você vai lavar os tanques? Não, isso aqui não é pra nada, não. São as minhas armas secretas. Suas o quê? Olha, qualquer aquário do mundo pode exibir um bando de peixe sem graça. Aqui eu busco outro patamar de diversão. Algo novo, algo com estilo, algo que chame as pessoas para uma exibição imperdível. Meu trabalho é levar essas coisas palhafatosas, Cassigar. Um desfile eletrizante, brilhante, chocante. Ai, meu Deus. Eletrizante? Nada da apresentação melhor que a filosofia do que essas duas aqui. Eita porra. A Lan Chan e Lung Chan, minhas duas belezinhas elétricas. Eita porra. Justamente. Na verdade, elas são de uma espécie especial. Elas têm o maior choque elétrico de todos os animais. Imagina trabalhar pra conseguir uma licença. Ai, ai. Caralho, velho. Mas agora que elas estão aqui, o show já pode começar. Os fogos de artifício dessas belezuras vão pro...
vão proporcionar uma experiência que o público vai levar pra vida toda. Isso parece bem louco. Tô te dizendo, e ainda arrumei um tanque diferenciado pra elas. Pra gente dar uma descarga daquelas. O negócio é ter espaço apertado e escuro. Falando isso, é melhor começar a arrumar as coisas. Até mais. Ai, ai, ai. Olha lá, olha lá. Ai, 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 ai. Ai, meu Deus. Um show eletrizante, é? Espera um pouco. ここに電気が流れるようなことがあれば動き出すこともあるかもしれませんが、そんなことないでしょうし。そうか。ここに万が一電気が流れれば動くかもしれないけど、そんなことはないから大丈夫と。ですね。まあ制御装置も劣化で機能してないので、仮にエンジンがかかったら大変ですけど、動かせる電気なんてあるわけないし、オールオッケーですよ。 Eu sei que é quase impossível, mas é melhor eu avisar o Yasuo sobre as escavadeiras. Onde que ele foi? Tem que achar ele. Ai, meu Deus do céu, gente. Olha lá, ele tá muito perto, cara. Asshole. Oi! Mate-kure, Tancho! そっちに電気はまずいんだ。ショベルカーが。ショベル。なんでこんなところに生クーラー。ああ、カラ。 Caramba, velho. Nossa, vai certinho nas duas, né? Entendi, pô. Cara, na moral, cara. Esse jogo não faz ser menos viajado, não? Ó. Yabê! Yori ni mo yotte denki namazu ga shobel car no battery ireru tokoro ni! Isso aí vai virar um sumo, né? Não? Isso é top, hein? De novo, casa dele, a gente vai ter que lutar com as escavadeiras. Ai, a musiquinha, caralho, as ideias. A musiquinha de boss, velho. Ai, cara, na moral, véio, esse jogo. Vamos lavar, né? Isso aí tá sujo, enferrujado, né? Legal que não aparece a escavadeira, né? Ai, ai. Ih, já foi a escavadeira, pô. Acho que eu apelei um pouco, né, gente? Ah, no nível baixo, pô. Ai, ai. Mas de boa, nossa, no set lá, meu Deus, deu muito trabalho. Muito trabalho. Já, velho. なんとか動きが止まったか。団長、ナマツたちは大丈夫です。軽くハイになっていますが無事です。そっか。まあ無事ならよかった。おい、こっちだこっち。そうなのよ、マジやばいんだって。
Droga, todo mundo aqui na praia tá vendo a gente. O que eu faço? Coitado dos caras que montaram a escavadeira, né? Miracle Aquarium がオープン予定ですので、ぜひお立ち寄りください。行く行く。いい土産話ができそうだ。早くオープンしないかな。あの迫力のが見られるんなら、何回でも見に行くよ。ささ、こちらです社長。我が社のショベルカーを目立つように展示しています。なかなかの存在感だと思いますよ。Tadinho dos caras. Manda com a Toxan e Togai, mas né? Tomin na mini que te cura, tem um nasceu. Ya, gamba, te tende esta caiga, arimosta. Corre de wagasha no cocando to, watashi no hioca na sala ni agaruna. Nani se tenset no shoki model desse cara, né? Ya, hari minna kininate. てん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 て
Do nada, velho. O que ele tá fazendo aqui, velho? Uma madeirinha do lado ali. Véio. Ai, mano. Ai, mano. Na moral, cara. Bonitinho. Baby macaco. Baby mamaco. Você ainda tá curtindo a Havaí? Não posso reclamar, mas tô achando que já vi de tudo que tinha que ver. Será que não tem lugar diferente pra eu conhecer? Fui naquele rodízio de comida de bebês tantas vezes que dá pra comprar umas 12 cadeirinhas só com o que eu gastei lá. Rodízio de comida de bebê, mano. Ah, cara. Porra. Na moral, mano. Que comida de bebê? Aquelas papinhas lá, será? Então, se quiser, pode ir na Ilha Dondoco. Tá. É bom vocês terem leite de sobra, porque vamos brindar a noite toda. Então, quer falar? Pô, achei que ia ter aquilo lá como summon de um ataque elétrico fodão, tá ligado? Mas pelo jeito não, né? Pão, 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 pão. Caralho, será que dá pra chegar lá mesmo? Que lugar estranho, né, mano? É estranho pra chegar, né? Vamos ver, vai dar. Tem uma prainha aqui. É, vai dar sim. Nossa, lugar meio... Ah, aqui vai ser o ginásio da água. Vai ter a mística aqui. Olha lá, velho. É aqui que vamos desafiar a rainha. Subleu da rainha. Acho que sim, mas não tem muito cara de estabelecimento da Liga Suja. Algo que eu deveria saber sobre ela de antemão? Bem, pra começo de conversa, ela é muito gata. Faz 100% do meu tipo. Tá. O que isso tem a ver, né? Mas... Pra que fui perguntar? Ah, foi mal. A rainha é alto nível. Ela faz parte da elite de 4 há muito tempo. Valete nem se compara a ela. Ela também... Sempre tá sempre em primeiro no lugar das pessoas de popularidade da Liga Suja. Que será, né? Ó. É, e que tipo de Sujimon ela usa? O que eu sei é que são todos homens que se ofereceram pra lutar por ela. Eles comem a onda. É verdade. Eles amam tanto a rainha que luta até a morte por ela. Parece que essa obsessão dá uma força sobrenatural pra eles. Ai, ai. Tudo gato. Basicamente, ao contrário do Valete, os lutadores são devotos a ela. Só que eles não eram tão fortes assim a princípio. Então, pra mim, essa é a chave da nossa vitória. Muito bem. Vambora. Caramba, esse lugar é um banquete pros olhos. Ai, velho. Aí todos têm essa tatuagem. Nem fala, eu tô ficando meio estimulado. Se é que me entende. Que? Eu nem falo muito com mulheres, tirando a minha mãe. Não fica nervoso, craque. Pensa sorrir e dê seu melhor. Eu só falo com a minha mãe também. Mas ela diz que toda mulher gosta de sorriso simpático. Meu Deus do céu, velho. Olá, senhorita. Quer dividir um suco de abacaxi comigo? Sai fora, nerd. Ai, mano. Bem, perdemos o Yokawa-kun. Acho que sou o próximo. O seu professor, eu devia instruir você não apenas na arte do combate, mas também na arte da sedução. Há quem diga que eu já dormi com mais de 10 mil mulheres. Rapazes, preparem-se pra ver um mestre em ação. Ah, tá, pô. Parece verídico. Manda ver, professor. Vamos ver. E aí?
Sai fora, seu idiota. O que vocês estão fazendo? Bom dia, senhores. Eita. Aproximem-se de mim. Aproximem-se, sim. Podemos presumir que vocês vieram para desafiar o nosso trono. E a rainha? Estou radiante com... Está radiante com o Zinho. Tá mesmo? Ai, você nos diverte. Seu sujo bobinho. Por que vocês não fazem uma demonstração para nossas fiéis damas? Meu Deus, velho. É claro. A Reina tá diferente. Oxe. Somos nós. E não deixamos qualquer sujeito chegar perto da nossa rainha. Vocês homens sempre acham que são dignos da graça dela. Aí nós fazemos vocês se mancarem. Estão prontos? Eita, as damas... Elas são gatinhas também. Meu Deus, cara. Esses caras estão muito emocionados, velho. Querem parar de ficar babando? A gente tem que se concentrar. Tá bem. Tá bem. Tá bem. Beleza. Igual a última vez. Derrotar os seguidores e desafiar a rainha. Ai, ai, ai. Meu Deus do céu, gente. Vamos ver, né? Vamos ver, né? Acho que seria bom, né? Dar um... Cadê o evoluir aqui, velho? Não consigo evoluir ninguém. Vai pra evoluir, nem sei, cara. Despertar, vamos ver, despertar. Só botar esses aqui, né? Aí vai ganhar uma estrelinha ali, né? Por baixo do S, mas e aí? O que que isso faz? Nem sei, tá ali. Ah, aumenta ali os status, né? Tá. É, vamos ver esse aqui, ó. Despertar esse aqui. Ah, dá pra pegar outro desse e botar, né? Aí já vai mais, ó. Nossa, mas aí tanto faz. Dá a mesma coisa. Poxa, já é um backseatão assim, mano. Eita. Mas vou... Deixa eu ver. Aí, tipo, ali, tanto faz. Eu achei que daria mais ponto. Vou despertar mais um, só pra ver. Túria? O cara é discípulo do... Bom, beleza então. Ó, tem ali um ticket, qualquer coisa também. Deixa eu ver. Ah, tem um ticket. Poxa. Gacha do tipo. Nossa, isso é novo pra mim. Pode ganhar até 10 sujimons gelados com esse gacha. Isso é assim específico. Ah não, já tinha visto já. Já tinha visto. Por tipo. Que tá no ginásio dela, de água. Ou gelo, né? Tá, tá salvo. Tão bem, eu acho. Tá ok. Faz sentido, né? Ela no ginásio aqui de água, né? Então... Baseada aí no sujimãos dela. Tudo surfista, velho. Tá, nível 20. Tá. Nível médio do meu ali. Tá, nível médio da 16 também. Tá bom, mister. Tudo bem, mano. Parabéns aí por ter percebido. Vou jogar, fazer live do Final Fantasy quando sair? Vou. Deixa eu ver o que a gente faz de bom aqui. Vou começar nesse canto.
Melhor sair de perto daquele bicho de fogo ali, né, velho? Trocar pra cá. Vou ficar bem longe. Não, é, pra cá. Ainda vai dar pra acertar os trouxas ali, ó. Olha que safado. É que eu troco ali, velho. Acho que aqui ele já morre de qualquer jeito, né? Mas... Ops. Os caquinha. Não era pra ter atacado com esse aqui. Nossa, deu um daninho legal, velho. É só pra acabar com aquele safado ali, ó. Oxe, achei que ele ia tentar eliminar o... Ah, verdade, não peguei nenhum que cura, né? Ainda, eu acho. Porra, isso aí é zoado, hein? Zoado. Ah, queria botar ele aqui, ó. Por enquanto vai aqui mesmo. Ó, o valinho rabar, velho. Cara, acho que dá pra gente eliminar o mano aqui, velho. Dá um ataque fortinho até, né, ainda. Vamos lá, ver se vai dar certo. Ah, porra. É foda, hein? Caralho, essa mulher pegou uma metralhadora e foda-se, né? Nossa, tirou muito. Nem precisava de tanto, né? Acho que ataque normal já matava. Caraca, mano. Ai, ai. Golpe super forte. Foi bom. Vencemos, gente. Mas agora vai ter que enfrentar outra também, né? Ó, peguei 10 tickets. Dá pra gente usar lá, né, velho? Mago David Jones tentou passar esse ginásio e falhou. Ah, então você já sabia mesmo, né? E aí com papo de... Ai, olha aí, é não, água, né? Mas sim, deu pra ver que é água. Baseado aqui, mas... já viu previamente. Com papinho furado aí, né? De que tá na cara. Cuido disso, eu cuido disso quando você quiser. Ok, isso aí é bolando. Essa é a próxima? Beleza. Vambora. Os caras estão muito empolgados ali, velho. Oh, acho que eu vou gastar esse ticket aí, velho. Pô, mas pior que esse negócio aí de gacha d'água, ser específico para isso, acho que pode ser bom, né? Pro futuro. Não vou pegar nenhum de plantinha agora, mas... Vou pegar específico. Pra ver se vem alguma coisa diferenciada. Ah, vem um laranjinha. Bolado de praia. Pô, de novo, Dave Mustaine.
Mandíbulas da morte. Número 12. Ah, pelo menos esse tutu aí, né, velho? Ó, vamos ver se a gente pega um aqui da hora, gente. 30 mil. Gastar todo meu dinheiro aqui. Caralho. Que aqui vinha branco também, né? Tu vai vir nenhum diferente, né? Caralho, dá pra gente fortalecer bastante o frango, né? Mas bem que, é, quando não tem o outro lá, né, que é o serve tipo de coringa. Dá pra fortalecer esse também, caralho. Deu bastante planta, olha aí. Aproveitar, vou despertar então, né? Vamos usar esses aqui, né? Top. Cadê o outro? É a galinha sapeca, né? Do Munencho. Mano, cadê ela, velho? Deixa eu pôr por raridade, fica mais fácil. Olha aí, ó. Vai dar pra despertar bastante. Que aí quando não tem do mesmo tipo, aí vai aquele coringa, né? Só serve pra isso, meu amor. Não é que dá mais pontinho, né? Aí, ó. Tem que botar no time agora esse bicho, né, cara? Vai ficar foda, vai ficar foda. Cara, queria ver se evolui. Ah, mas se evolui, acho que é... negócio da amizade, será? Não, porque esse tá sem. Ainda não sei, não. Esse aqui depois a gente vai ver, provavelmente. A galinha vai ficar forte, hein? Opa, acho que alguém acabou de seguir aí. Ó, o Zag. Obrigado, Zag. Tamo junto. Tá, isso aqui vai garantir a vitória pra gente, velho. Fica vendo. Yes. Ah, sua sorte acaba aqui, ninguém passa por mim. Ui. Ah, eu acho que eu não preciso nem trazer aquele lá, velho, ainda. Mas eu vou trazer, vai. Vou tirar um de luz. Vou tirar o Vailin Rabá. Nossa, não era pra os dois plantinhas estar na linha de frente agora, velho. Eu queria trocar só. Bom, pelo menos eles não tem nenhum de fogo, né? Então tá bom. Tá ruim, mas tá bom. Pimba. Não tem nenhum de fogo agora, mas na reserva eles têm. Olha lá. Droga. Tá doeu, hein? Rapaz. Acho melhor. Vou trocar esse aqui por enquanto aqui, ó.
Rapaz, bateu forte, hein? Caralho, mano, bola de basquete. Ai, ai. Meu Deus, olha isso. Tornado tropical. Essa machucou. Ai, caralho, tá aqui errado. Um troco. Nossa, mas deu um crise. Matou um cara que nem esperava matar. Ixi, mas puxou um foguinho ali pra nós, aí sim. Cara, isso tá bem perigoso, hein? Dá um dano forte nesse do meio aqui, pelo menos. Vou tentar matar o de fogo. Esse aqui é mais barato, né? O ataque. Ah, não, é 3 também. É 3, velho. Acho que vou usar o ataque desse mano aqui, velho. Dá um dano bem legal no do meio ali, vamos ver. Ah, porra. Aí é azar demais, né? Beleza, nem pegou no domain. Tinha esperança, tá ligado? Já era, nosso de plantinha faz isso, já era. Nossa, o de fogo... Não, tá vivo, tá vivo. Tá vivo. Aite-san, ii tsuragamai da zei. Nagare o kaeru. Ikimasu. Vamos matar aquele ali, ó. O cara só tem esses dois aí. A gente ainda tem pelo menos 3. Bem, né? Munenchou, munenchou. E olha lá, aquele ali tem fraqueza, né, velho? É 2 ali de PM. Pimba. Caralho. Ele deve ser só um, né, velho? Caralho. Isso aí quebrou muito, velho. Nossa senhora. Mas tá tudo bem, gente. Tá tudo bem. Por isso que é importante pegar esse que gasta só um de PM, né? Pro ataque especial, né, velho? Mas tá de boa. Esse aqui a gente leva. Mas, pô, o líder deve ser mais, né? Esse jogo tá tem em português? Tem, ué. É oficial. Pode só pegar. Ok! Tá, belezinha. Porra, mano, como que a gente vai passar agora? Líder, se antes aqui tá dando trabalho. Será que eu errei uma paradinha ali, mas... Eu ainda não entendi direito o bagulho de velocidade. Eu tenho que ver direitinho depois. Onde que a gente vê a velocidade do nosso ataque. Dependendo do Sujimon que a gente tá usando. Sora, isso aí, gente. Conseguimos. Agora tem que ver o problema. Vai se enfrentar a rainha, né? Mais uma vitória. Como fui deixar isso acontecer? Oh. Bem, parece que não tem mais ninguém entre mim e sua chefe. A Nossa Senhora é muito melhor que eu ou você. Você não tem chance. Muito bem, chegou a hora de desafiar a rainha. Boa, gente. Não tô muito confiante não, viu? Aqui dá pra gente fortalecer alguém aqui, velho. Vambora, né? Vambora. Deixa eu salvar aqui, caso dê merda. Deixa eu cometer algum erro. É nóis.
Olha lá. Ah, é verdade. Samurai dá pra dar uma evoluída nele, né? Vou evoluir ele. Mas ele seria neutro, né? Se ela for mesmo treinadora de água aí. Não que ela vai usar só isso, né? Não sei. Vai ser tipo a Mish, ó. Dá pra melhorar ele, mas vou evoluir, né? Quer dizer, evoluir não. Despertar. Verdade, pra despertar ele, ó. É que agora só tem mais três daqueles mano ali, né? Vambora, vambora. Aqui, ó, pra thumb, né? Ó. Espera. Ai, ai. Vou sair da frente. Bem que não tá tampando nada, né? Pronto. Agora ficou bom. Agora ficou bom. Warate! Karashinde! Hai! Pose! Ah, ela não faz as poses com ele, velho. Poxa. Ih, kanji da na. E aí, gente? Será que vai dar? Vocês venceram minhas damas? É uma emoção enfrentar senhores tão fortes como vocês. Esses caras, né, velho? Ai, ai. Querem parar de papo? Olha, quanto mais rápido eu te derrotar, mais rápido chego no reino. Ah, que assim seja. Faz tempo que eu não temos oponentes tão formidáveis. Como um banquete de sem música. Até o paraíso começa a entediar quando tudo vira banal. Nós suplicamos... Nos dê emoção. Tá, mantendo foco, rapaz, beleza? Tá bem. Ó. Meu Deus do céu. Os caras viraram muito gadinho dela, velho. Olha como eles estão ali atrás, velho. Bom, vamos lá, né? Nível médio, rank 30. Ticket mestre japonês, a gente pode ganhar a insígnia do resort. Tá. Vamos lá, né, gente? Ó, tem dois de água, pelo menos. No mínimo. Tá, são quatro. Ok. Tá fácil pra nós. Fudeu. Ai, ai, ai. Fudeu, gente. Esse cara de fogo aqui tá pé no saco, né? Acho que eu tinha que tirar esse daqui, velho. Aí não dá pra trocar agora, né? Eu vou dar esse ataque aqui. Depois a gente troca. Pra pegar nos dois do lado mesmo, tá aí. Opa! Tem jeito de tentar mais rápido. Agora dá pra eu trocar. Pra dar um mais diretão, né, velho? Quero ficar de frente com o fogo ali, mas provavelmente vai trocar depois, né? Ali ficou, então tá de boa. Enquanto ainda estão... Pô, mas mesmo assim, de ladinho, o cara tá batendo aqui, tá beleza, hein? Rapaz. Tá, o dele é um, o outro ali é... Fora que posso errar, mano. Se colocar ali pra só bater no meio. Podia tá tirando mais dano, né? Seria bom.
勢を整えるようです。行くぜ。Já era um frango, mano. Na moral. Caralho! Isso foi muito forte, mano. Meu Deus. Cara, tirou os nossos dois plantinhas, velho. Não conseguiu fazer porra nenhuma. Esse maluco de fogo aí arregaçou, velho. Caramba. Tentar pegar ele, velho. Nossa, muito forte esse cara aí. Agora foi, saco. Mas nosso samurai também é foda, velho. Ô, Mister, relaxa aí, meu bom. Deixa eu jogar. Obrigado, tamo junto. Cara, nosso de foguinho se lascou, né, velho? Tadinho. Oxi, troquei errado. Cara, não tem muito o que fazer, não. Tamo fudido, velho. Não tem mais um plantinho aqui pra gente fazer a bota, né? Eu tinha que ter tirado esse fogo, mano. Já era nosso de foguinho, mano. Mas vai ficar tudo... Não, acho que não vai ficar tudo bem dessa vez, não, gente. Ai, ai. Fudeu, mano. Tá, a gente não tem nenhuma plantinha, né? Pontos de gelinho, mas... Relaxa, gente. Pô. Perder aqui, a gente só volta e vai de novo. Ó, nosso Zazar aqui tá forte, velho. Quase não estou, joguei o Sujimon, então ainda não tenho todas as manhas do jogo. Saraivada implacável. Será que a gente usa isso aqui, velho? Esse aqui não tem nada, né? Vamos usar. Vamos ver. Ok. Ó, o outro atirando com a pistolinha e já vai na metralhadora aqui, ó. Tá, beleza. Sobrou só um pra ela lá. É perigoso. Porra, esse ataque do tubarão foi forte, hein? Caralho, velho. Ai, mano. Tá, e aí? Vire o mestre. Tá, já fiz tudo isso aí, velho. Nossa senhora, foi muito forte esse do tubarão, velho. Tá, é só isso. Nós esperávamos muito mais de você. Pois bem, de volta ao nosso... Tá, é só vir aqui de novo. Tá. Cara, se ela vier com aquele de fogo lá, eu vou fazer o seguinte, ó. Esse aqui é meio imprestável, né? Esse... Podia colocar... Outro de aguinha? Não tem outro de aguinha, né? Pra ficar neutrinho com ela. Tem aqui, né? Pra gente focar naquele de fogo dela, velho. Tubarão aqui, sei lá. Tornado tubarão. 1 de PM, cara. Bom, né? Eu troco aqui o bagulho. Quer trocar ele por ele aqui, mano. Não dá, não? Trocar posições, dá sim. Deixar assim por enquanto. Vamos ver. Ah, aquela ali é a ordem dela que ela deixou mesmo? É que se eu colocar outro planta ali, é capaz do de fogo comer nosso rabo, velho. Tá ligado? Cara, acho que eu vou tirar o de plantinha. Vou colocar esse aqui, mano. Não vou tentar pegar vantagem agora, não. Vamos lá. Tentar jogar mais ou menos no neutro. Porque depois que a gente pegar aquele de fogo... A gente bota os planos. Vamos ver. Zenryoku de ikou ze! Minna
いいとこ見せてよね。スジモンバトル開戦だ。さあ戦いの火蓋が切って落とされます。ドラッグ、一体どんな熱いドラマを見せてくれるのか。Carai, 140 no bichinho de luz aqui, nem ponto fraco. Carai, o meu aqui já tá todo fodido. Meu Deus, esse tubarão é muito forte. Que isso, velho? Nossa! Tirou porra nenhuma. Mano, esse tubarão não dá não, velho. Pelo amor de Deus, cara. Cara, esse aqui vai apanhar aqui numa desgraça. Nossa, fiz merda muito grande, gente. Fiz merda muito grande. Vou ter que bater que nem um imbecil assim. Não era pra ter colocado o Sujimaki de máquina agora. Caralho, mas o velho é muito forte, mano. Cara, o negócio é... Tá nem aí pra esse negócio de vantagem e desvantagem. É atacar com o que você tem de mais forte mesmo. Tá ligado? Que é o samurai e o velho Zaza aí, velho. Vamos lá, pega. Olha né, fraqueza e sei o quê. Bater com o que você tem forte mesmo, já era, lá. Tá ligado? Aí fodeu. Mas porque a galera é muito pesada aqui. Aí eu tomei no cu. Agora tem o de fogo aí, né? Os meus de plantinha aqui, velho. Ritmo curativo. Ele cura, então? Será que eu tinha um de curar aqui e nem sabia, velho? Que coisa linda, né? É, é lá essas coisas, né? Convenhamos. Pô, mas o frango não tira porra nenhuma, né, coitado? Mas pelo menos é tipo assim, ele tem a cura, né? Pô, mas que vagabundo, pare de ir atrás do meu frango, pô! Que desgraçado, velho, quer assar meu frango? O negócio é... esquece. Vantagem, desvantagem, isso aqui mesmo, ó. Vem, pimba. Pronto, ó. Bem melhor, né, não? Ih, rapaz, tem o Aquaman ali. Nossa, que fraco. Agora, pô, a torcer pra ele não dar um ataque que mata geral, né? Porra, mano. Pra ataque normal, velho. Tamo na roça, velho. Bom, pelo menos. Trocar aqui. Aê, boa. Mano, vai me dizer que o cara ficou vivo. Agora ele tá com 3 de PM. Ah, mas não usou, beleza. Pô, que sacanagem, pô. Cara, vou trocar de posição pra dar certeiro mesmo. Pensemos, gente. Caraca, velho. Fácil. belo time, velho. Ai, ai. Ganhamos um ticket mestre japonês. Muito bom. Mas se esse bicho que ela tinha por último, acho que não sei se ele tinha um ataque, né? Aquele super ataque lá, se tivesse, eu acho que a gente tinha se ferrado, velho. Tem uns que não tem, né?
Nossa rainha, não acredito. não inventaremos desculpa, mas... Meu bom senhor, você venceu habilmente. Pensando que ninguém conseguiria superar a paixão do nosso Digimon por nós. Ao que parece, você sabe como fomentar a confiança. Será que a amizade sincera motiva mais os homens que simplesmente se aproveitar dos desejos carnais deles? Não, né? Rainha. Não, nada disso. Prefiro muito mais explorar meus desejos carnais do que ter uma amizade chata com... Deixa eu entrar pro seu tio. Que filha da puta. Eu também, por favor. Eu também. Vocês não parem. Esse gadão é foda, mano. Apesar de Deus esse sentimento nos encantar, temos que recusar. Não, esse cara ficou triste. Ai, ai. Que ótimo. Agora vamos ficar deprimidos o dia todo, fala sério. O entrosamento de vocês é uma graça. É um sinal de fraternidade, que por sua vez é um sinal de força. Com talento se vai longe na Liga Suji. Gostei da soundtrack dela, velho. Mas um bom vínculo entre o treinador e o lutador é o que faz nascerem os campeões, velho. Ai, ai. Vemos potencial em você. Será que você será a pessoa a destronar o nosso rei? Devido tempo. Nesse seu estado atual, receio que você não seja páreo para ele. Ele e a equipe são fortes assim mesmo? O rei detém um intelecto brilhante. Ele é um virtuoso do treinamento e da estratégia. Além do mais, o comitê dá a ele os Digimons mais poderosos que existem. Pera, então o comitê tá de conluio com ele? É do interesse deles que o rei continue campeão. Portador do título conta com influência imensurável no mundo dos Digimons. Eles não aceitariam um renegado nessa posição. Um renegado como o professor Morikasa, por exemplo. A essa altura, o rei e o comitê estão presos na teia que eles mesmos teceram. Nenhum dos dois sobrevive sem o outro. Ou seja, o rei talvez não seja campeão que o campeão que finge ser. E olha lá. Falando sem parar de novo, hein, rainha? Olha o asa aí. Ah, perdão, bom senhor. Espero que não nos denunciem por essa breve indiscrição. Você sabe que eu jamais faria isso. Ah, mas é claro, o comitê não morre de amores por você também, não é, As? Não fala demais. Então você é o As? Eu sou, e você deve ser o Casco, o homem que o Morisaka confiou o próprio legado. Já ouvi falar de você. Eu seria o seu próximo oponente. Quando você se achar páreo pra mim, venha me ver. E dê meus cumprimentos ao Morisaka. Parece durão. Vou ter que ralar ainda mais pra... A partir de agora. Ouvindo só, gente? Temos muito trabalho a fazer. Por favor, minha rainha. Eu faço o que for. Ai, meu Deus do céu. Tá, agora é o rank 30. Nananã. Mas, cara, tem que pegar mais as manhas desse... Sujimon aqui, velho. Por exemplo, do templo lá, vai ter que ir atrás de mais outros, né? Isso aí vai ser uma treta violenta. Dá pra enfrentar de novo, então? Bom, mas vou girar já o meu aqui, ó. Tem fãs aqui. Pior que na edição pica lá, acho que você pega uns Sujimons lá, mó foda, né? Ah, é pay to win, tá? É bom assim, pegar a tira dá pra fazer a... O despertar lá, né? Bom, mas é isso então, gente. Conseguimos enfrentar a rainha. Aqui, ó, tinha uma incursão aqui do lado, né? Podia ter feito, né, essa incursão aqui. Mas... É isso então, né? Vamos voltar no bar aqui. Cadê o Marlon Blamer, sei lá? Queria... O papo da Tito C.
Como consegue esse ticket de gato do Kiwami? Cara, acho que só mais pra frente. Avançando talvez lá no ginásio, ganhar de alguém lá no ginásio. Talvez depois de ganhar do As. Acho que ganhar do rei com certeza ganha esse ticket aí. Cadê o Blame Marley que tá pedindo parceria de copa aí com a Titocê? Parece que a Titiana tá no celular. Eu, Titiã. Sakkiwa nanika atta no kai? Moshikashite, hanashi kikoete ta? Ia, sou já nei kedo. Soka. Sakki no denwa aite wa Jiya. Watashi no koto de fuon na uwasa o kiita tte itte kite. Chii-chan no fuon na uwasa? 今更なんだけど、私が人のパスポートを盗んで第五地区へ入ったって話。噂っていうか事実なんだけどね。パスポートってそれ俺のやつのことだよな。その話がどういうわけかジーヤの耳に入ったみたい。バラクーダの巣窟に私が行こうとしてたって。でもそれはもうとっくに済んだ話だし。 ジーヤさんには人違いとか言ってシラを切りゃいいだろう。そうしたんだけど、ジーヤとしては噂を聞けば聞くほどお嬢様の特徴と一致するって動揺してるの。あとは私が何言っても信用してくれなくて。いやしかしよ、そもそもジーヤさんはどこでそんな噂聞いたんだ？ハワイにはろくに知り合いもいないんだろ。そこについてはちょっと甘く見てたみたい。 ジーヤ、誰にでも腰が低くて、コミュ力高いんだよね。それで、いつの間にか友達もできてて、私の噂についてはジェフから聞いたみたい。ジェフ？もしかして、あの、ジェフタコス屋のか。盗品買い取ったりしてた。そういうこと。ジーヤはランチはしょっちゅうあそこのタコスを食べてたらしいの。 ジェフが多少いかがわしいことも承知で楽しくおしゃべりするなかなんだって。すげえな。元格闘家で富士宮家の執事、おまけに年取っても小魅力旺盛って。はっきり言って見くびってたよね。ジーヤがどんどん私に迫ってきてる。Se você fala que não sabe de nada, será que a gente fala, podemos tentar trazer pro nosso lado. いっそ俺らのパーティーに引き入れちまうか。元格闘家なら頼もしい仲間に。パジビラオンスジモンね。もうそんな歳じゃないよ。だって77歳だよ。いや、まあ仲間にしちゃえばちーちゃんの行動も秘密にしててくれるかなって。何にしても今すぐジーヤが私を見つけるってことはないだろうし、慌てないようにしてる。うん。 でも待てよ。そうなるとジーヤさんが危ない目にあったりしねえか心配だぜ。どういうこと？ジーヤさんはちーちゃんが第五地区に行ったらしいって噂を聞いたわけだろ。ところがちーちゃんはそのことを認めようとしない。この後ジーヤさんはどう動くと思う？わかんない。俺がジーヤさんだったら自分の足で第五地区に行って 噂が事実か確かめる。え？で、その証拠を掴んでからちーちゃんに本当のことを問い詰めるんだ。そんな、でもあそこはおじいちゃんがフラッと入れるような場所じゃないし、他人のパスポート盗んだり悪徳警官の協力がなきゃ先に進めないんだよ。ああ、けどそうとは知らないジーヤさんは大事なお嬢様の足跡を追っていこうとする。 だからその時バラクーダのチンピラなんかから痛い目に遭わされねえかなって。そっか、参ったな。じゃあとりあえずまたジーヤに連絡してみる。もし第五地区に行くようだったら絶対行かないように言っとかなきゃ。うん。だってすこもびっくりした preocupação。 これだけお嬢様に心配されりゃ、ジーヤさんも幸せだな。
俺もいつか執事やるときにはそうありてえもんだよ。昔はこんな心配になるような人じゃなかったけど、さすがにもう若くないから。今までずっと甘やかしてもらってたんだし、少しは恩に着ないと。今日はなんだか首相だな、じいちゃん。かもね。私がジーヤを心配する日が来るなんて。そう思ったら時の流れを感じちゃってさ。じゃあ覚えときな。そういう時に飲む酒はしみるぜ。知らなかった。じゃあ試してみるね。お、acho que ainda tem mais um com ela, né? Aí não vai dar fazer. Tendo a Dati, acho que não vou fazer agora, não. Falou das evoluções. Suge S, verdinho, quando despertar 3 vezes. Pode evoluir pro Suge bronze. Ah, pô. Deixa eu ver aqui. Tipo, a gente... Eu fiz o de prata, né? Aí será que dá pra fazer ele de ouro? Cadê? Samurai. Cadê? Achei que o samurai tava no esquema já. Não, ah, tá, pô. Acho que o samurai já... Não, pera. Aqui tem o de prata. Ó, mas ele tá aqui, ó. Samurai não tá. Samurai, os outros lá, tá ligado? É só os de bronze que pode vir, assim, nananã. Aqui, ó. Ele é de prata, tá ligado? Aí ele não pode virar de ouro? Aqui, ó, não tem... Não, tem de prata aqui. Ah, acho que deve, tem que ter amizade, talvez. Não, né? Ó, esse aqui falta uma estrelinha, ó. Vamos tentar evoluir ele. Pra gente ver como funciona essa bagaça. Cadê esse vagabundo? Caralho, que dificuldade de achar os bichos ali, mano. Meu Deus, cadê ele, mano? Coloquei por... Ah. Tá apagado. Mas não dá. Ah, alimento insuficiente. Ué. Ah, pô. Acho que falta aqueles bichinhos lá, o... Os que parece o locutor, tá ligado? Talvez não tenha o suficiente pra eles. Aí é foda, hein? Não sei se é isso, né? Vou pegar uns 10 do básico aqui pra esse tempo. Se tu ganha um ginásio, você pode pegar 10 daqueles locutores e só voltar lá no ginásio e falar com eles. Mas tipo, lá no local onde eu enfrentei a mulher aqui, ou no ginásio mesmo. Porque ele tava do lado ali. Agora tem um táxi pra ir ali. Sério, mano? Então acho que do outro eu não peguei, não, isso aí. Deixa eu ver. Ah, não, acho que eu peguei sim. Acho que eu falei com o outro da outra vez, né? Ah, é verdade. Até falou ali, ó. Vai arrumar aqui pra gente. Verdade, mano. Aí sim. Deixa eu ver. Valeu, velho. Acho que da outra vez eu peguei, né? Deixa eu ver aqui. Mas por que não tem um samurai aqui, por exemplo? Manja? Ah, não tá mais o outro não aqui. O carinha da garra, tá ligado? Cara, que negócio complicado. Ó. Ah, aqui agora precisa de 5. Caralho. Vamos ver.
Olha lá, tá 3, pá. Aí tá aqui. Tá, o que, que precisa pra evoluir aqui, mano? Sei que tu pode upar uma vez a raridade surgir apenas. Mas esse cara, acho que ele nunca foi. Ele não era bronze, esse cara aqui. Acho que eu já peguei ele pratinha já. Por isso que já tinha ido pro time já, tá ligado? Aí tá aqui, tá ligado? Mas por que, que eu não posso evoluir esse puto? Ah, vou ter que dar uma lida depois disso aí, velho. Tem jeito, não. Bom, gastei a tua. Bagulho. Pelo menos por enquanto. Porque nem tem ataque... Ele não tá no level máximo, tem que estar no level máximo. Qual que é o... Porra. Sério, mano? Qual que seria o level máximo? 20? Level máximo... Não, nem sei, tá ligado? Ah, ele tá 3 estrelinhas. Agora ele não tá aqui, velho. Mano, que porra é essa, velho? Negócio confuso, mano. Pois é. Não, no jogo mesmo, acho que tem lá as partes pra explicar isso aqui, né? Mas tá de boa. Só queria entender como que faz essa evolução aí, velho. Ai, ai, ai. Bom, mas... Tá bom, né, gente? De novelinha por hoje. Deixa eu salvar aqui. E... Nossa, acho que depois... depois que a gente saiu com Kirill lá, a gente não fez nada, né? Da história principal, né? Ai, ai. Muda a ordem pra te ajudar? Já mudei. Mudei várias vezes já. Tô ligado. Mas não é esse o caso, não. Bom, mas é isso aí, gente.